amigos e amigas do Portal Saber Espiritismo, sejam todos muito bem-vindos. Estamos aqui com muita alegria recebendo uma visita muito querida, muito ilustre, nosso querido amigo Dr. Décio Iandoli Júnior, que veio falar para nós sobre seus novos livros, sobre as suas pesquisas acerca da obra de André Luiz e na interface da medicina. E também um pouco da sua experiência em torno dos estudos doutrinários e médicos. Seja bem-vindo, Décio. Eu que agradeço o convite, a oportunidade de estar aqui com vocês. Eu sou Geraldinho Lemos. Eu sou o Denis Perdigão. Eu sou a Ana Carolina. Eu sou a Solange Guedes. Eu sou o Carlos Malave. Jussara Malave. Tércio Yandoli. E Silvana Saldanha. E aqui é o Marco Gandra. Muito bem, gente. Nós estamos aqui com o Décio. O Décio, conta para nós, como é que foi o lançamento desse seu último Geraldinho, acho que a livro? gente está indo muito rápido. Acho que a gente tem que comentar que com o nosso grande convidado, nós estamos estreando aqui com os nossos ouvintes uma novidade. Se você está ouvindo no podcast, né, no nosso feed de podcast, é bom saber que esse podcast, a partir de agora, está sendo gravado em vídeo. Isso mesmo, pessoal. Os podcasts do Pode Saber estão sendo gravados em vídeo. Então, então são corra, videocasts. É um quase um videocast, né? E lembrando a todos que você pode acessar esse vídeo na TV Saber Espiritismo, www.tvsaberespiritismo.com.br. Vamos lá, Geraldinho, agora com você. Tá bem, Marco. Agora então vamos conversar com o Décio a respeito do último livro que ele fez parte, lançou junto com o Sérgio Lopes e a doutora Irvênia Prada, que é O Cérebro Triuno. Como é que foi a gestação desse livro? Conta pra gente. Ah, o livro tem uma história bonita até. A doutora Irvênia estava na Europa com a doutora Marlene, estão fazendo o périplo, e a gente tinha acabado de publicar um artigo sobre a glândula pineal, e falando exatamente como o André Luiz conseguiu antecipar o conhecimento de glândula pineal, né? O conhecimento científico da glândula pineal. A gente fez um artigo, ele foi publicado numa revista importante, a New Endocrinology, e elas duas conversando sobre isso, e a doutora Irvênia, ela já vem falando sobre os três andares da casa mental, que o André Luiz fala no Mundo Maior, né? Se não me engano, os capítulos 3, 4 e 5. 3, 4 e 5. E a doutora Irvênia comentando com a doutora Malene como dava para fazer essa associação, porque um pesquisador importante, né, chamado Paul MacLean, escreveu alguns anos depois do André Luiz, O Cérebro Triuno, e falando dos andares, e a doutora Irvênia fez uma comparação dentro da própria anatomia que o André descrevia e que o Paul MacLean descrevia, e batia muito, é muito semelhante. E a doutora Malene falou, então escreve o artigo, né, Irvênia? Aí a doutora Irvênia falou, mas é muita coisa, não dá um artigo. Aí a doutora Malene falou, então escreve um livro. E a doutora Irvênia ficou com isso na cabeça, né? Depois a gente conversou um pouquinho sobre esse assunto, ela falou, eu podia escrever sobre neuroanatomia e você falar da fisiologia. Eu falei, eu topo, né? E depois, conversando sobre esse assunto, a gente encontrou o Sérgio Lopes, e o Sérgio tinha escrito o livro sobre as leis morais, e ele falou, olha, dá para encaixar as leis morais com os três andares. Tem algumas leis morais que são vinculadas ao instinto, que é o primeiro andar, a outras do presente, as do futuro. Aí a gente juntou os três para escrever o livro, né? Aí tava assim, era um projeto. Aí a doutora Marlene desencarnou em janeiro de 2015. Em outubro de 2015 a gente estava em Portugal e a doutora Irvênia caiu da escada onde a gente estava hospedado lá em Portugal e quebrou o colo do fêmur. E foi uma tragédia, né? Em Portugal. Imagina, no exterior. Né? Nossa, foi um negócio complicado. E aí ela estava toda desanimada, eu nunca tinha visto a doutora Irvine desanimada, né, que ela é um furacão. E aí eu cheguei a comentar com ela assim, eu falei, então agora só vai ter uma boa oportunidade para escrever, porque vai ter que ficar de molho, né, vai operar. Um repouso forçado. Repouso forçado. O duro foi acompanhar ela, né.
Ela mandava os capítulos pela internet, né, por e-mail. Olha, eu já terminei o primeiro capítulo, já terminei o segundo, e eu e o Sérgio correndo atrás dela, né, para tentar cumprir o. Mas assim, foi um presente, né, que a gente ganhou da doutora Marlene e da doutora Irvênia, eu e o Sérgio. Porque são dois espíritos muito especiais, né? Eu vi uma entrevista dela em que perguntaram a ela por que não se utilizou o título O Cérebro Trino, né? Achei muito interessante a resposta. Conta para nós. Então, ela escreveu um capítulo de introdução explicando, porque o trino são três coisas que trabalham independentemente por uma função. O triuno são três partes, mas que trabalham como unidade, né? Integradas, né? Integrados. Integrado. Por isso que a gente fala que foi um livro triuno, porque a gente E até. até esse aspecto, né? É, Três três pessoas, autores. três exatamente, a gente autores. trocando. Casou bem. Até no final, na orelha, tem uma foto que foi a última vez que a gente se reuniu na casa da doutora Irvênia. Eu moro em Campo Grande, o Sérgio em Pelotas, Rio Grande do Sul. no Rio Grande do Sul, e a gente foi para casa dela, ela fez uns biscoitinhos, um café, e a gente foi finalizar o livro e a Janine tirou a foto e ela colocou no. Ficou. Essa foto é muito especial também, porque mostra bem o. Ela hoje mora onde? Em Botucatu? Não, ela está em Não, São São Paulo. Paulo. É. Então foi muito legal. Foi uma experiência maravilhosa. E assim, a gente criou um vínculo que a gente já tinha, mas Isso. parece que floresceu, né? Foi uma coisa bem, bem legal mesmo. Quem Bom. tiver curiosidade sobre esse assunto, nós já gravamos um podcast sobre isso, que se chama Os Departamentos da Casa Mental. Então, lá foi falado dessa teoria do Paul MacLean, e associando, né, com essa antecipação, né, André Luiz fala primeiro sobre esse assunto. E quem tiver interessado, né, ouça para entender do que se trata. E óbvio que os nossos colegas fizeram um esforço ampliando muito mais esse assunto, né, que vale muito a pena a gente ler e estudar essa obra que eles estão publicando agora. Falo que é interessante porque três capítulos de um livro deu um livro de 600 páginas, né? Um capítulo deu um artigo científico. O Roberto Lúcio, que é vice-presidente da AMI Brasil, ele num livro que a gente escreveu para o Mednesp de Goiânia, Saúde e Espiritismo, ele pediu para escrever sobre a estrutura mental das células. E eu falei assim, mas Roberto, de onde você tirou que célula tem estrutura mental? Ele falou do Evolução em Dois Mundos. E olha, eu já li 5 vezes o Evolução em Dois Mundos. Eu falei, não tem isso lá. Aí ele me deu lá, tem um parágrafo. E eu consegui escrever eu fui estudar e eu consegui escrever um capítulo de 40 páginas. A partir desse único Desse parágrafo. parágrafo. Então eu fico pensando quanto que a obra do André Luiz ainda não vai desdobrar, né? E eu acho que nós, da AMI, a gente tem essa tarefa. A gente se debruça em cima do que o André colocou, que é uma obra profética, na verdade, né? Que ele escreveu através do Chico há 60 anos atrás, mas para a gente ler hoje. Hoje está contextualizado. Na época que ele escreveu, era uma coisa meia louca, assim, você lia e não entendia E direito. muita coisa ainda não se entende. Muita coisa não se entende A ainda. ciência ainda não tinha chegado em muitas descobertas que possibilitavam você entender do que ele estava E mesmo falando. Isso. aparelhos que a obra de André Luiz comenta, alguns aparelhos, ainda nós não conseguimos ainda divisar eles Eles não fisicamente têm existindo, ainda. né? Só lembrando o seguinte, você falou em 60 anos, mas já são mais de São 70 anos. 70, tem. 74 anos já a partir de Nosso Lar, porque Nosso Lar começou a ser psicografado no dia 31 de março de 1943, né? E esse livro, ao qual nós já fizemos referência, o livro No Mundo Maior, o prefácio de Emmanuel, e um detalhe que os ouvintes e espectadores precisam conhecer, é o seguinte: no modo de se fazer um livro psicografado através de Chico Xavier, o prefácio era sempre a última parte, né? Apesar de ser o prefácio, a introdução do livro, porque o Emmanuel deixava o Chico trabalhar na psicografia, depois fazia-se toda a organização do livro em capítulos,
Depois o próprio Emmanuel dava título à obra. E aí é que ele escreveu o prefácio. Então, o prefácio do livro No Mundo Maior é de 1947, ou seja, exatamente 70 anos atrás. E nesse livro, nesses três capítulos que você citou, em que ele vai fazer essa incursão como espectador, porque ali o André Luiz está como espectador, está como aprendiz, né? E acompanhando os mentores espirituais e observando o funcionamento do cérebro, que ele descreve claramente em três partes, né? A parte básica, a parte estrutural, a partir da medula óssea até o cerebelo, a parte do córtex cerebral e a parte do frontal, que seria o nosso futuro, os nossos ideais, a sede da oração, enfim, essa que ainda está sendo conquistada pelo espírito humano, né? E isso é importante a gente ver o seguinte, como ele antecipa. Sim. Né? E assim, que quem se aventurar a ler o livro, né, que é um livro para estudar, na verdade, a gente vai penetrando no conhecimento científico e você vai encontrando cada vez mais correlação. Né? Então é um pouco o que o Carlos estava falando. Tem muita coisa ali que às vezes você lê e passa... E você acha, ou você não entende, ou você acha que é um lado poético, porque tem sempre uma história junto, né? Tirando o Evolução em Dois Mundos e o Mecanismo da Mediunidade, que são técnicos mesmo. E às vezes você lê alguma coisa ali, que nem essa da estrutura mental. Eu tinha lido um monte de vezes, mas estrutura mental, eu achei que ele estava fazendo uma figuração, não. Como paralelo, né? É, não é. E aí você vai ver, com o cabedal científico que a gente tem hoje, você consegue identificar aquela informação. E aí, quando você identifica, você vai atrás, você vai descobrindo um monte de outras coisas, né? Que nem o tal da palavra biófilo. Eu não lembro quantas vezes eu discuti sobre esse assunto com a doutora Malene, mas o que, que é esse tal desse biófilo, esse biófilo? A doutora já desencarnou, uma bióloga lá de Alagoas me mandou um artigo do Weismann, que foi o cara que cunhou a palavra biófilo. E aí eu consegui entender o que, que o André Luiz queria dizer com isso. Ele usou a palavra biófilo porque ele queria dizer exatamente o que o Weismann disse. Meu Deus, como que o Chico podia saber disso? Né? Pois então. Impossível. Era uma estrutura molecular capaz de reter a vida, que é o fluido vital. Então, ele não só... Ele cita o Weismann para usar aquela referência teórica, mas ele desenvolve um conteúdo em cima daquilo que vai muito além do Weismann, muito além do Mendel, muito além. Entende? Hoje, o pessoal está começando a falar dos microtúbulos, que o André Luiz já citou também, como o citoplasma é o centro de comando da célula, e todo mundo achava que era o núcleo. E não é. E não é. Hoje já está provado. E já está provado, e André Luiz fala isso no livro. Né? Tinha uma história que a doutora Mariana me contava, que quando publicou o Evolução em Dois Mundos, um grupo de médicos espíritas, o doutor Arilex era um deles, fizeram uma caravana para ir até Uberaba para falar para o Chico que tinha muita coisa errada no livro, que era melhor rever algumas coisas, né? Imagina, 70 anos atrás. Aí... Falar que o Chico tá errado. Ô, Chico, você tá errado, eu vou brincar de falar. Não, o André tava errado, né? Então, aí diz que o Chico falou, bom, o André tá aqui, vocês me permitem, eu vou perguntar para ele. Aí... Depois de conversar com o André, ele vira e fala assim, olha, o André pede desculpa aos colegas, mas ele está certo e vocês estão errados. Só que demorou 70 anos, né, para descobrir isso, né? Então você vê que a obra é profética mesmo. É interessante, né? Que uma vez eu perguntei ao Chico assim, o Chico, qual que é a posição científica dos habitantes de nosso lar em relação a nós, habitantes da Terra? E ele respondeu muito claramente, ele disse, olha, os habitantes de nosso lar cientificamente tem um conhecimento uma centena de anos na nossa frente. Então é como se o conhecimento, a sabedoria fosse descendo, né? Aos poucos vai chegando nas camadas mais... Eu fico pensando como está o nosso próximo hoje, né? Imagina hoje. Isso, porque a gente tem que lembrar que o livro é de 1940 e poucos, os outros, isso. Tudo mais. E já tinha internet, tinha TV de LED, tinha tudo pro celular. Celular. Imagina agora. A própria
conceituação do aeróbus, né? Que ele se movimentava através de recursos eletromagnéticos. Então, naquela época era impossível ter um veículo na Terra nessa condição, e hoje nós já temos na China, no Japão, sim, na Alemanha. Mas que só funcionam sobre os trilhos que produzem energia. Mas se você, é só você olhar os carros elétricos hoje em dia, que são mais eficientes, mais rápidos que os a gasolina, e não fazem barulho, não tem... É só você olhar, isso já dá para imaginar o aeróbus. Já dá para imaginar. Agora, você falou que desse parágrafo do Evolução em Dois Mundos, você escreveu um trabalho de 40 páginas, foi isso? É, depois eu tive que reduzir para caber no livro, né? É. Foi um capítulo desse livro Saúde e Espiritismo. E o que você descobriu nessas 40 páginas? Então, foi atrás disso que eu fui do conceito do Weismann, né? Então, e depois também eu tive uma ajudinha do Dr. Dias da Cruz também, por mediunidade. Que foi uma outra coisa impressionante para mim, assim. Eu recebi uma psicografia dele. Eu conheci o Dias da Cruz do... Instruções Psicofônicas. Do Grande Além. Isso. E eu tinha lido alguns artigos. Eu escrevi um capítulo do meu livro sobre a etiologia do câncer em cima de uma fala do Dr. Dias da Cruz. E eu recebi uma psicografia, foi psicografado pelo Andrei. E ele me mandou, disse, olha, o Dr. Dias da Cruz me mandou entregar esse capítulo, essa carta para você. E eu estava escrevendo o Da Alma ao Corpo Físico. E eu tinha várias dúvidas ali. Só que ninguém tinha lido o livro. Eu estava escrevendo ainda. E ele a carta é como se ele estivesse lendo o livro junto comigo. E no final, ele me esclarece algumas coisas, e no final ele fala assim, se você tiver dúvidas, eu estou à disposição. Eu falei, é agora mesmo. Mas como eu sou muito cético, eu sou um espírita cético, né? Eu escrevi 5 perguntas para ele, todas cifradas, que era para o Andrei não ter a menor possibilidade de saber o que eu estava falando. E ele foi assim, um lorde comigo, o Dr. Dias da Cruz, mas ele bateu bem na ferida, né? E uma das coisas que eu perguntei para ele foi dessa relação da célula, se a célula tem mente, né? E como é que a coisa funciona. Eu tenho um ponto que é complicado, teoricamente falando, que é essa questão da individualização do princípio inteligente. Eu coloquei no livro também, no Da Alma ao Corpo Físico. É uma coisa que não deu tempo de eu discutir com a doutora Marlene, aquele capítulo especificamente, que eu queria saber se ela concordaria ela ou tinha não. Partido, né? E o doutor Dias da Cruz que falou que era para eu escrever, que o conteúdo não era meu. Ah, ele falou que eles tiveram um trabalhão para escrever e agora eu não podia cortar do livro. Então eu coloquei. E tem a ver com isso, né? A organização da célula, a célula, ela está encarnada. Então, ela tem corpo físico e tem um perispírito. Só que ele não é um perispírito organizado como o nosso. Rudimentar. Ele é um corpo vital, como o Dr. Dias da Cruz descreve. E a alma da célula, na verdade, é uma porção de uma mônada. E ela tem influência sobre a célula, ela tem influência sobre esse perispírito rudimentar. Então ela tem, como nós, ela tem o corpo, perispírito e alma. Só que tanto perispírito como alma são extremamente rudimentares, eles não têm a mesma estrutura que a gente tem. Você podia explicar a minha salinha, né, sobre a renovação das células? Como que você enxerga essa renovação das células? Que periodicamente todas as células se renovam, né? Então, como que fica essa sequência do corpo espiritual, vamos dizer assim, nessa renovação? Então, é aí que entra a questão da mônada, porque a mônada é única. E aí, no momento que a célula desencarna, ela reencarna imediatamente, mas não a ela como célula. Então, se você for ver, por exemplo, uma célula, ela vai se dividir por biparidade, né? Então, eu tenho uma célula, ela vai se dividir, dão duas células. Quem são essas duas células? As duas são filhas? Então, se as duas são filhas, cadê a mãe? Morreu. E cadê o cadáver? Não é? Desencarnou. E se uma é filha e a outra é a mãe ainda, ela é eterna, essa mãe. Então, não tem a mortalidade... É imortal. Ela vem com a sexualidade, com o dimorfismo sexual, com dois indivíduos tendo que se relacionar para ter um outro indivíduo. Só uma dúvida. A mônada que você está falando, seria cada ser encarnado teria uma mônada, ou essa mônada seria uma universal que abrange todos os seres encarnados?
Então, é meio complicado isso, né? Mas assim, a mônada é um princípio de individualidade. Mas eu teria a É mônada, o por princípio exemplo. espiritual, né? É, tá tudo É o dentro princípio de um, do espiritual. princípio Não é ainda espírito, inteligente. porque não tem a inteligência, mas um dia vai caminhar. Tem gente que chama de alma grupo, eu não gosto desse Eu termo. Eu também gosto de não. usar mônada porque o Emmanuel usa o termo É. mônada, né? Mas eu, só para dar um exemplo, assim, um Para formigueiro os seria nossos uma. ouvintes que gostarem de ver a referência, o Emmanuel trata sobre isso no livro A Caminho da Caminho da Luz. Luz. Exatamente. Aliás, a doutora Malene nunca concordou com a minha teoria da individualização do princípio inteligente, e esse capítulo do Caminho da Luz de Emmanuel é que fez ela pensar. Porque, assim, é como se você tivesse, eu chamo no livro de momento do pensamento divino. A gente imagina a causa primária de todas as coisas sempre produzindo. E produzindo o quê? Duas coisas. A tríade universal, que está no Livro dos Espíritos, questão 27, né? Princípio inteligente e fluido cósmico universal. Então, é como se fossem camadas. Cada momento do pensamento divino seria uma camada que emana de Deus e vai evoluindo. E ela não evolui sozinha, ela evolui interrelacionando com as camadas inferiores e com as camadas superiores. Essa camada, ela começaria a criar individualidade. E aí é que eu formaria as mônadas, que já estariam caminhando para o processo de individualização. Então vamos imaginar, um formigueiro seria uma mônada, o formigueiro é uma mônada. E cada formiga não é um indivíduo, ela faz parte de um todo. Eu desencarno a formiguinha aqui, essa que estava como uma alma individualizada, volta e deixa de ter individualidade. Né? Se eu pego uma gota do mar e jogo no mar, a gota deixa de existir. Ela passa a se misturar com o todo, não tem individualidade. Mas uma piscina de bolinha, eu tiro a bolinha, ponho a bolinha é uma bolinha. Então, nós teríamos, segundo essa teoria, todos nós saído de uma mesma mônada. Então, nós evoluímos, né? E num determinado momento, nós esporulamos para formar um indivíduo. E com capacidade suficiente para não perder essa individualidade. Então nós seríamos almas gêmeas nesse sentido, porque todo mundo saiu de uma mesma mônada. E a gente continua evoluindo em grupo por causa das nossas afinidades, do momento, nós somos do mesmo momento do pensamento divino. Isso tudo é teoria, hein? Interessante, porque inclusive há controvérsia sobre essa questão das almas gêmeas, e eu conversava muito com o Chico Xavier sobre isso. E numa das nossas conversas, ele chegou a me dizer o seguinte: ele era adepto dessa tese, inclusive num dos livros dele em que Emmanuel cita a existência das almas gêmeas, os diretores da Federação Espírita Brasileira queriam retirar o assunto, que é o livro Consolador. Mas ele bateu o pé, manteve a opinião dele e fez uma nota, né, explicando essa situação. E sobre isso, Chico ainda aduziu o seguinte, dizendo que tinha a ver com o momento da criação, da individualização, o momento em que o pensamento divino nos criou como indivíduos. E que naquele momento, logicamente, ele não criou somente nós, né? Ou uma pessoa, mas ou um ser, não é a pessoa ainda, um ser, um princípio espiritual, vamos dizer assim, mas vários, ao mesmo tempo e proximamente. Então, que as afinidades que se desenvolvem, né, São entre as almas naturais. irmãs, as almas gêmeas, tem a ver com a proximidade do momento da criação. Isso foi a fala do Chico para mim. Ô, Geraldinho, você já comentou sobre isso uma vez e não comentou uma coisa aqui, que é muito interessante. Quando a gente fala de almas gêmeas, primeiro não é aquela coisa romântica, mas essa afinidade do momento da concepção, você já havia falado isso, é porque nos remete ao Criador. Né? Você que tinha comentado isso, você não comentou agora, eu achei importante que isso é muito faz todo sentido. O Marco está lembrando uma coisa importantíssima que o Chico falou, né? Que neste momento foi tão importante na nossa história, porque é um momento que nos remete exatamente Ao Criador. ao colo do Criador, né? Ao pensamento Ao divino, colo do pai, né? ao colo do pai, da mãe, enfim, daquele que nos criou como indivíduos, né? Ainda que rudimentares.
e que a gente tem essa busca, essa saudade, assim, essa melancolia que a gente não sabe. Eu vou até nessa minha viagem, assim, né, nessas minhas teorias, eu vou até para esse tipo de pensamento. Por exemplo, todo mundo da nossa idade deve ter assistido os Thundercats, que era um desenho animado, que todos tinham aspectos de gato, né? De gato, cada um. Eu fico imaginando que essa espécie dos gatos, que já são almas, né, vão chegar num momento em que eles vão se transformar em seres hominais. Eles vão adquirir o pensamento contínuo. E onde é que nós vamos estar nesse momento? Né? Talvez orientando eles. No andar superior. No andar superior. Né? E aí as características hominais deles vão guardar, como nós guardamos com os primatas, eles vão guardar com os felinos. Com os felinos, claro. Né? Então seriam almas gêmeas mesmo. Sim. E pensando nisso, na escala filogenética do nosso planeta, eu identifico com certeza como tendo alma os peixes. Por quê? Porque ele já tem pineal. Ah, ele já tem pineal. Tem pineal. A glândula pineal seria a manifestação biológica da individualidade. E dali para baixo, não. Não tem. Pineal. Então, aí ainda seriam mônadas, mesmo que criando cada vez mais essa especificidade. É, você falou das bactérias, eu penso muito nisso, porque na minha profissão você vê, você vai num hospital A, você vai tratar uma bactéria no hospital A, você usa tal antibiótico. Tem a comissão de infecção hospitalar que vai determinar qual antibiótico você tem que usar para aquela bactéria naquele hospital. E no outro hospital B, a mesma bactéria você tem que tratar com outro antibiótico. Então eu acho que apesar de ser a mesma bactéria, a espécie, são mônadas diferentes. E elas ficam desencarnando e reencarnando, e cada vez que ela desencarna, né? Ela traz a informação para a mônada. E a mônada se transforma. E aí ela vai evoluindo. Agora, eu me lembro, eu não sei com quem, não sei se foi com o Sérgio, quando eu estive lá em Pelotas, conversando, e ele fez referência, por exemplo, à questão do vírus, né? O vírus é uma individualidade, isso não tem dúvida nenhuma, porque ele já tem ali uma estratégia de ataque, não é? De propagação. Quer dizer, olha aí, já tem um princípio inteligente aí funcionando. O que você acha disso? Então, o vírus é um caso sério, né? Porque os biólogos, tem biólogo que nem considera o vírus como um ser vivo, né? Isso, essa é uma dúvida, né? Porque ele não produz, reproduz por si só, que é uma das definições da vida, né? Ele é assim, o vírus, ele é um pacotinho. E dentro desse pacotinho ele tem um fragmento de DNA ou de RNA. Então ele é um parasita celular obrigatório. Ele não tem absolutamente nenhuma condição de se reproduzir, de se multiplicar, de nada. Então o que ele faz? Ele é como se fosse alien, o oitavo passageiro. Ele precisa da maquinaria celular, ele, né? Ele joga o DNA dele na célula do outro para que o outro faça, como se fosse um zumbi lá, que é um filme de terror, faça o que ele quer para ele. Ele escraviza a célula que ele, né? Então eu tenho dúvidas se isso é... Isso não é uma estratégia? É. Mas eu fico pensando assim, Geraldinho, isso é uma coisa que não está muito clara na minha cabeça, mas, por exemplo... Tem a informação. A informação não é inteligência. Ela é produzida por uma inteligência, mas ela não é. Então, eu acho que tem muita coisa na natureza, no universo, que é uma coisa instrumentalizada. Ela tem uma inteligência que lhe foi dada. Emprestada. É, ela é informação. Informação não é nada, né? É, mas não é. É. Né? Informação é uma coisa que não tem... Ainda nessa linha, Odécio, uma curiosidade que vem à mente é sobre o corpo físico reflete o corpo espiritual. Uhum. Né? E como você pode descrever aí as diversas doenças que surgem e esses novos vírus ou novas doenças que surgem, estão elas relacionadas a influências espirituais sobre a matéria? Você, nos seus estudos, você pode comentar alguma coisa sobre isso? Eu acho que as duas coisas acontecem, né? Aí, parafraseando André Luiz, nada é 100% físico, nem nada é 100% espiritual. Então, eu acho que tem muita coisa que a gente provoca através da ação e reação. Então, por exemplo, a AIDS. A AIDS, ela veio de uma alteração de meio ambiente. A gente derrubou as árvores lá, se não me engano, foi em Hong Kong.
tinha uma espécie de macaco que só habitava na copa da árvore. Como destruíram as árvores, ele teve que descer. Quando ele desceu, a população começou a se alimentar deles. E eles tinham um vírus que para eles não causava nada. E o vírus se adaptou para o ser humano e criou a AIDS. Então, tem a mão da espiritualidade aí? Provavelmente, mas se a gente não tivesse mexido no meio ambiente, não teria. E também, vamos dizer assim, o aspecto mental da criatura, né? Ah, sim. Quando você propicia o surgimento de algumas doenças pela sua atitude mental. Ah, sim. Né? Você está provocando. Pela incúria mental. Incúria mental. Aí o que no caso que... aí não era, não era nesse caso não era de Hong Kong derrubar essas árvores. Não era. Então é questão de causa e efeito. Causa e efeito. E o que você está falando, eu exemplificaria com o placebo e o nocebo. O efeito placebo, eu te dou farinha, digo para você que é um remédio poderoso e você se cura com aquilo. Ou eu te dou farinha e digo que é um veneno e você fica doente por causa daquilo. É. Né? Isso é uma coisa que cada vez mais está muito forte na medicina. Eu tive a oportunidade de fazer uma palestra no Congresso Brasileiro de Reumatologia e eu fui linchado lá, né? Porque, na verdade, o que a gente faz como médico na alopatia, na homeopatia, na cirurgia é uma indução de cura. Você não cura ninguém. E o paciente é que gera o resultado. Ele é que se cura. Então, vai muito dessa linha aí do que você falou. Quer dizer, se o paciente acreditar que ele é doente, ele vai... As células, como o André Luiz fala aqui, as células são animáculos infinitesimais domesticados. Então ele vai fazer exatamente o que você mandar ele fazer. Deita, ele deita. Mas rola e rola. É interessante, domesticados. Domesticados. Ele faz exatamente domesticados o que você manda. Mas domesticados por quem? Pelo patrocínio da mente humana. Exatamente. Que já atingiu a inteligência, o pensamento contínuo, uma organização mais complexa. Esse então mundo, é capaz de subjugar esses animais. Exatamente. É muito importante isso, muito, né? Importante. Para os ouvintes, inclusive para nós, para os ouvintes, entender esse mecanismo da doença. Né? Como nós podemos nos ajudar, né? Com os pensamentos positivos, né? Eu tô lembrando trabalho de uma psicofonia do Chico, de um médico chamado Lourenço Prado. E no grupo Espírita Meimei, Pedro Leopoldo, está num dos livros, se não está no Vozes do Grande Além, está no Instruções Psicofônicas. Em que, em determinado momento, ele diz assim: nós somos o médico de nós mesmos. Essa frase é muito paradigmática. Tem um trabalho que me impressionou muito quando eu fui preparar essa palestra, que eles fizeram uma cirurgia placebo. Eles dividiram um grupo de pacientes com Parkinson e metade desses pacientes ia receber células-tronco, metade não. Só que eles não sabiam. Sim, né? Se iam ou não receber. Receber. E o médico que avaliou eles depois também não sabia qual tinha recebido e qual não. Todos iam para a sala de cirurgia, eram anestesiados, tinham a incisão, alguns recebiam a célula, outros não. Os pacientes que acreditavam que tinham recebido a célula-tronco pararam de tremer e o nível de dopamina no sangue deles estava alto. E eles não tinham recebido a célula-tronco. Então eles se curaram. Aí, quando avisaram eles que eles faziam parte do grupo controle, eles voltaram a tremer e pararam de produzir dopamina. Olha a mente, hein? Olha a importância. Quem manda? Quem é que manda? Agora, essa história da célula domesticada, é por isso que não funcionou célula tronco embrionária. Não. Porque ela não era domesticada ainda. Nossa. A célula tronco adulta funciona. Ela funciona. Ela já aprendeu a sua função específica. Ela já está domada. Odessa, é por isso que eu estou aqui aguardando para te perguntar nessa parte de células, de cultura de células, né? Que hoje já existem várias tecnologias 3D, que a gente sabe que cada vez mais a ciência aqui também vai caminhando, né? Uhum. Pequenos passos, mas a gente vai chegando lá. Mas a nível de interação molecular, porque igual você falou, né? Algumas essas interações são só físicas, mas eu sempre, eu sou biologista celular. É a minha área, embora, né, já esteja assim mais para aposentar e tudo, mas enfim, eu queria saber assim, a nível de interação molecular, quanto a gente está manipulando uma célula, seja uma cultura primária ou uma célula imortalizada, como que está essa relação, esses animáculos aí? Porque eu sei que a gente coloca os fatores de crescimento, tudo ali que a célula, que a gente pelo menos, né, está entendendo que elas precisam, soro fetal bovino, enfim, toda aquela parafernália, mas não existe, né, uma
algo mais que a gente não sabe, porque como que eu pego uma célula, né, um neurônio e faço uma cultura? Né? Então, assim, eu queria ver se você podia me explicar em relação a essa coisa de conseguir essa interação num laboratório, né, ou numa cultura mais avançada, 3D, mas como que fez isso? Porque você falou agora da célula embrionária, né, que não foi ainda programada, ela não aprendeu ainda. Mas a célula adulta, né, embrionária, a célula adulta, ela já tem essa programação. Então, como que fica esse nível de pesquisa, então, né? Que a gente vai obtendo os resultados? Como é que eu vejo isso? Assim, tem todo um processo. Então, vamos supor que tem uma linha aqui no meio. E aí, eu tenho... A célula é a tua célula. Você está encarnada, você manda o sinal mental. Esse sinal mental vai passar para o perispírito. O perispírito vai passar para o citoplasma. Sim. Em várias, de várias maneiras diferentes, né? Eu procuro explorar alguma coisa. Transdução de sinais ali, tudo vai ocorrer. Mas vai chegar uma hora que vai chegar na parte, vai sair da parte etérica e vai entrar na parte física. Na parte física, ela vai trabalhar em termos de bioquímica. Sim, da interação proteica, de proteínas, de receptores. A Candace Pert fala disso, né? Que os hormônios, os neuropeptídeos são os transmissores da mente. Sim. Que é a sinalização que a célula vai receber. Então, quando você está trabalhando numa célula laboratório, você está indo no processo já a partir desse processo bioquímico. Você está sinalizando para a célula. Sim. E essa célula, quando você tirou ela de um ser vivo para fazer a cultura, você desplugou ela. Com certeza. Mas ela está lá. Ela está lá. Todo o processo está lá. Se mesmo que você não ponha outro plug, mas que você fique dando sinais bioquímicos para ela, ela vai trabalhar, porque... Ela já tá lá pra isso. Ela tem todo um automatismo biológico, toda uma coisa instintiva mesmo. Mas tem essa programação já, né, da célula mesmo, que a gente tem então a capacidade de manipular, de estimular certas coisas para obter as respostas, né, do que a gente está procurando. Mas ela tem um limite dela. Aí é aquela história do 100% físico e 100% espiritual. Sim, Não adianta eu querer exigir da célula uma coisa que ela não tem estrutura para fazer. Sim. É igual você pedir para uma criança de um ano, de um ano desenhar. Ela não tem os neurônios, o sistema nervoso central dela não está apto para isso. Né? Ela andar com 6 meses. Não vai andar. Por quê? Porque não está pronto. Porque ela não tem aquela estrutura. Você vai andar num carro sem ar-condicionado, no calor você vai passar calor. Não tem ar-condicionado. Entende? Então, quando você vai encarnar, você tem uma estrutura mínima, que a gente como espírito nominal, não dá pra gente usar uma estrutura menor do que determinado limite, porque a gente não cabe ali naquele corpo físico. Sim. Mas dentro desse mínimo, até um máximo que eu posso desenvolver... E aí tem a ver um pouquinho com essa história do terceiro andar da casa mental que a gente falou no cérebro triuno, que muito poucos de nós usam o que já tem ali pronto. Que biologicamente a gente já desenvolveu no córtex pré-frontal. Não usa. Quer dizer, você não vai pra lá. Então é como se a gente morasse no segundo andar e a gente usa o primeiro andar direto, que é o instinto, que é o reptiliano, é o que não dá a base. Para eu estar no segundo andar tem que estar o primeiro ali. A gente desce para esse primeiro andar com alguma frequência, muito só você pegar o trânsito, com certeza, sair daqui para ir para qualquer lugar, você vai dirigir no reptiliano. Mas quantas vezes você vai visitar o terceiro andar? Quantas vezes você vai elevar o teu nível de pensamento? Você vai abrir a tua consciência para... Né? Então, quando a gente está fazendo uma prece... Só uma questão, por exemplo, quantos minutos nós gastamos de oração por dia? Então, minutos. Se você for pegar as horas, os minutos de um dia inteiro, de uma semana inteira, é muito pouco. É exatamente. Acontece. Deixa eu te fazer. Eu sou totalmente leiga nessa área da biologia, totalmente. E eu vou fazer aqui o papel do que está ouvindo também, que não sabe muito. Quando você falou sobre a célula tronco, a gente, o leigo, nós temos a impressão de que ela é uma página em branco. Digamos, você pega a célula tronco porque ela é tão importante porque ela pode se transformar em qualquer uma. Aí você diz, mas ela não está educada. Foi esse o termo que você usou, né? Então, a dificuldade de utilizar a célula tronco para essa ou aquela função é que ela... Embrionária, que ele falou que é dificuldade.
Não, você falou embrionar, não adulto. É porque são duas. Do embrião. Ah, é importante tua pergunta por causa disso. Ah, a gente tem dois tipos, que aliás, isso não ficou claro porque a mídia fez questão de não deixar claro. Entendi. Porque eles não queriam, eles queriam aprovar o uso do célula-tronco embrionário. Entendi. Até porque isso abriu a jurisprudência para o aborto. Exato. Entendeu? Mas a diferença é brutal, tanto que não, ninguém mais no mundo está fazendo teste com célula-tronco embrionária. Uhum. Porque não dá porque certo. Não funciona. Não funciona. Não funciona. Agora eles criaram as induzidas, né? Essa que estão fazendo esse papel. Exatamente. Né? Justamente. Eu acho até melhor ainda, né? Porque você pega uma célula somática, transforma ela geneticamente e ela vai se transformar numa célula totipotente. Mas eu acho que o grande futuro desse caminho é assim, nós temos células-tronco no nosso tecido. Como organizá-las? Como estimulá-las? Uhum. Né? Quando eu estava na escola e mesmo na época da faculdade, eu aprendi que o sistema nervoso era aquilo ali e não se mexia mais. Do jeito que ficou, ia até a morte, né? Ia só perdendo. Rígida, né? E hoje a neuroplasticidade... Já colocou isso por terra. Nossa, colocou. E a gente está usando isso clinicamente e está tendo resultados fantásticos. Uhum. Então, isso também mostra que as células são esses animáculos infinitesimais domesticados. Você é muito interessante também a epigenética, né? Que antigamente tinha Darwin. Darwin fala da evolução pela morte, pela exclusão. E hoje tem epigenética que já traz um mundo de possibilidades que até então nós não entendíamos e que tem tudo a ver com a força do pensamento atuando no perispírito e logo somatizando no corpo da gente, né? Isso é bem... A epigenética é um marco, né? Porque também tem essa história. A gente tinha o determinismo genético, que era a mesma história do neurônio. Uhum. Você é o que seus genes dizem que você é. E você não tem como fugir disso. E aí ficava até aquela história. Você não pode adotar uma criança, porque se essa criança for filho de um estuprador, ela vai ser estupradora. Que é uma grande bobagem. Tem gente que ainda pensa assim, né? Porque é uma doutrina que versou muitos anos. E agora a epigenética mostra que o meio ambiente muda a genética do animal. Só que assim, o nosso corpo é como se fosse um aquário. E um aquário com 75 trilhões de peixes, que são as nossas células. 75 trilhões? 75 trilhões. É muita coisa. Muito peixinho. Agora. Eu não sei quem contou isso, mas tudo bem. Como você chegou nesse número que fez esse cálculo? Estimativo. Uma estimativa. Pela densidade de tecido. Pela densidade de tecido. E aí, como é que é? Quem tem aquário sabe. Como é que o aquário funciona? A água, quanto menor o aquário, mais difícil. O cara quer começar o aquário, vai começar com o aquário pequenininho, é mais difícil. Por quê? Quanto menor o volume, maior a instabilidade. A temperatura varia mais rápido, o nível de oxigênio varia mais rápido. Então, quando nós saímos do oceano para vir para a Terra, a gente virou um aquário. O nosso corpo, a gente nasce com 80% de água, morre com 60%. Né? Por isso que a gente fica enrugado, a gente vai desidratando. E a água que forma o nosso corpo é um aquário. Como o volume é pequeno, ele é instável. Então a gente faz colocar uns aparelhinhos para manter a estabilidade. Então no aquário você tem que pôr comida, a gente tem o nosso sistema digestório. No aquário você tem que borbulhar o oxigênio, a gente tem o respiratório. Você tem que tirar a amônia, você tem o aparelho excretor. Tudo isso para manter o meio interno. Homeostase, então, né? A homeostase. Para a minha célula, para esse peixinho que está dentro do aquário, a epigenética vem do meio interno. O Claude Bernard chamou de meio interno, que começou como mar interior. Esse meio interno influencia a célula. E quem influencia o meio interno? A tua mente. Exatamente. Então, o conceito epigenético que eu estou estudando para o animal que unicelular que está no oceano funciona exatamente para a nossa célula. Só que quem comanda o nosso oceano somos nós. Se eu estou feliz, se eu estou triste, se eu estou depressivo. Isso é muito importante. Né? Muito importante. E isso daí gera a saúde das minhas células, porque elas fazem exatamente o que eu mandar elas fazerem. Isso nos ajuda muito a entender. A entender o mecanismo. Né? Então, aquilo é por isso que é importante você direcionar o seu pensamento para o otimismo, para a alegria, para o bom humor, para a vontade de conhecer e aprender. E acaba aquela coisa de parecer que isso é só um mistério,
né? É o universo conspirando. Não, você tem que ter um pensamento positivo, porque as coisas vão funcionar. Mas como assim? É porque a gente gosta de terceirizar os problemas, né? Então, se eu não sou responsável, alguém vai ter que responder por mim. Eu, senhor de mim, né? É. E acaba você não fazendo a sua parte. É. Nessa... Eu falo que a melhor e a pior notícia que o Espiritismo me trouxe é a mesma notícia. É que eu que mando em mim. No seu destino. No meu destino. Então, eu sempre brinco que quando eu sou de família católica, né? Eu sou o único patinho feio lá de casa. E quando eu aprendi lá que tinha o São Pedro, que ia ver se eu ia entrar no céu ou não, né? Eu sempre pensava nisso. Eu ia fazer uma cara de coitadinho, São Pedro ia quebrar o meu galho. Né? Mas como sou eu que vou estar me julgando... Aí a coisa fica complicada. Eu falo muito isso, até com meus filhos, quando a gente começou assim, a estudar essa patrocínio. Gente, o problema de ser espírita, assim, gente, com uma semana de ser espírita, acabou. Você nunca mais vai poder botar a culpa de nada nos outros, né? Presta atenção, você tem uma opção. Não dá pra terceirizar. Não dá. Então, se você tiver uma semana de espiritismo, meu filho, acabou. Não vai ser. Eu tenho um amigo que ele se converteu pro catolicismo, a família dele era espírita e ele foi batizado pra casar. E eu perguntei pra ele se ele tava se batizando só pra casar, porque a esposa dele é bem católica, assim, né? Era importante. Eu falei assim, não. Eu acho que eu vou virar católico mesmo. Eu falei, mas por quê? O espiritismo dá muito trabalho. Eu falei, olha, esse cara é mais espírita que muitos dos que se dizem espíritas, né? Ele entendeu. Tem um familiar que até começou a estudar o Livro dos Espíritos, o primeiro livro e tal, que ele tava lendo da doutrina, assim, ficou um pouco entusiasmado. Mas depois parou de falar do assunto. Aí nós perguntamos, o que que houve? Cadê o... Você não está falando mais no assunto? Olha, a questão é a seguinte, eu parei de ler o tal Livro dos Espíritos que estava me incomodando muito. Porque eu comecei a ver que eu tinha que mudar muita coisa em mim. Olha só que coisa, né? Consta, inclusive, que nos presídios o trabalho dos espíritos, dos evangélicos, né, dos católicos, o espírito é o mais rejeitado. Porque é muito mais fácil você falar, não, eu aceito Jesus, né? E pronto, meu problema acabou. Eu tô absolvida, não tenho mais problemas. Vale lembrar que não adianta só você falar assim, ah, então eu vou falar para as minhas células serem felizes e elas vão ser. Não é o que sai da boca que vai responder. É o que está lá no íntimo, né? Somos co-criadores. Inclusive, eu até estava falando outro dia, comentando com o Marco, essa questão da pessoa que vai ao centro para tomar o passe, né? E eu faço aqui um paralelo, porque eu levei algumas pessoas, né, da minha família para começar a ouvir uma palestra e tudo, e eu percebi a preocupação em chegar a hora, porque ela achava que o passe era a solução. Eu falava assim, presta atenção na palestra, porque ela vai fazer mais efeito do que... mas não adiantava. É aquela coisa de transferir para o outro. Não, eu vou ali que ela é que vai tirar. Mas isso é importante fazer uma ligação com o que o Décio falou, do efeito placebo e nocebo. Uhum. Porque ele é médico, eu também sou profissional da área de saúde, a gente vê que sem a participação da pessoa que está sendo tratada, a gente não vai para lugar nenhum. Ontem mesmo você comentou isso comigo, né, Carol? A gente falou sobre isso. A gente estava conversando. A pessoa que está te tratando, ela pode te operar, ela pode te dar um remédio, ela pode fazer um processo aí de reabilitação com você. Se você não se coloca para fazer, ou seja, você coloca sua mente naquilo e fala, eu também vou ajudar. Aquilo pode ter um efeito? Pode, a gente não vai falar que não tem, porque tem algum efeito. Sim. Mas o tamanho, a magnitude desse efeito na até vida, onde ele vai? Na saúde dessa pessoa vai ser limitado pela atitude dessa pessoa. E eu tô vendo hoje uma virada de conduta na medicina desses profissionais que já têm noção dessa responsabilidade de quem eles estão tratando, darem mais informação para essa pessoa, colocarem ela mais ativa, já é uma coisa preconizada, mais inclusive pela OMS, pelos novos conceitos que tem de saúde, de bem-estar. O que, que é saúde? Saúde envolve a pessoa estar bem psicologicamente e ser participativa no cuidado com ela mesma. Uhum. E aqui a gente está levando isso para o cuidado com a mente, mostrando o efeito da mente dela nas células dela. Mas ela é responsável pelo corpo e pela mente dela. Uhum. Né? Então, se a gente não traz essa responsabilidade,
no centro espírita vai acontecer isso. Aí eu fico lá, esperando. Tô esperando a palestra acabar, tô esperando a palestra acabar, porque eu quero ir tomar meu passe pra eu melhorar. Mas aquilo que vai trazer uma educação pra sua mente é o que você vai escutar. Encostar. Desculpa, embolei. É o que você vai escutar na palestra. Exatamente. Se você introjetar aqui. Internalizar, né? Exato. Inclusive, e começar a aprender. Se você absorve aquilo que está sendo transmitido, você vai se sentir bem o dia que você não for tomar o passe. Então, você fala, em casa, você vai dizer, gente, mas na palestra me disseram que eu posso me tratar. Então, eu vou aqui neste momento, não posso ir no centro hoje para tomar o passe que me faz tão bem, mas eu vou fazer uma prece, vou entregar esse momento, fazer uma meditação. Então, é onde a pessoa aprende a se tratar, né? Ela para de colocar no outro. O paralelo que eu faria é o seguinte, o passe é a Novalgina, o cara está com uma amidalite. Aí ele vai, o passe é só a Novalgina, o antibiótico é a palestra. Entendeu? Se ele não tomar antibiótico, ele toma o passe, melhora a febre, daqui a pouco ele tá com febre de novo. Pior são aqueles lugares que o passe é dado no momento da palestra. Sim. Aí... Ah, não, exatamente. Aliás, alguns centros espíritas têm esse malvezo, né? Mal, eu já fui no centro... Tem que parar com isso. Que era assim. Eu queria aproveitar a oportunidade, já que nós estamos falando nisso, no passe, né? Para comentar um pouco sobre a água fluídica, né? Sobre a ação medicinal, né? Como você vê isso? Como nos seus estudos você encara essa questão da água fluidificada? Então, a água ela é um poderoso transmissor de informação, né? De vibração. E a gente vê isso claramente com a homeopatia. Se você for ver bioquimicamente, a homeopatia só tem veículo lá, não tem o... Mas tem uma cicatriz, uma impressão vibracional ali. E o que a gente faz com a água fluidificada é isso. Eu tenho um pessoal da Universidade da Bahia, já há muito tempo atrás, eles fizeram um estudo e tem uma modificação das características físicas da água quando você faz a fluidificação. Lá em Santos, eu e o Fernando fizemos um trabalho que a gente nunca publicou, mas foi interessante. A gente pegou o Fernando Augusto Garcia Guimarães, lá de Santos, Fernandinho. E eu e o Fernandinho pegamos água da torneira da faculdade, lá na Unisanta a gente dava aula para a faculdade de biologia, tinha o pessoal da botânica, e aí eu levei as duas garrafas para o centro espírita, eu fazia uma reunião de saúde, harmonização e saúde, chamava. E as pessoas doentes iam lá. E aí a gente tinha a mesa dos médios, a gente fazia uma prece, e na hora de fluidificar a água, todo mundo levantava e fluidificava a água. As pessoas que estavam no auditório e os médios. E eu levei, eu fiz a garrafa amarela e a garrafa azul. A azul eu deixei no carro, a amarela eu levei para fluidificar. No dia seguinte, a amarela estava toda cheia de bolinha. E eu falei, nossa, essa água aqui... E a azul que tinha ficado no carro não tinha nada. Aí eu levei para a faculdade, eles pegaram um lote de sementes, dividiram esse lote... Metade recebeu a água amarela, que era fluidificada, e metade recebeu azul. E um botânico fez a avaliação. Quantos brotaram, com que tempo que brotou, o tamanho da semente, o tamanho do broto e etc. Aí o botânico veio e falou assim, nossa, o que vocês fizeram na água? Porque um grupo foi 4 vezes melhor do que o outro. Eu já esfreguei as mãos, né? Chegamos lá, o que foi pior foi o da água que fluidificou no centro. Aí eu e o Fernando coçamos a cabeça, e agora, né? Bom, eu, depois de meditar um pouco, eu pensei, olha, essa é uma boa notícia. Primeiro, tem modificação. A água mudou. Pode ser segundo, pra planta. Ela não foi fluidificada para a planta. Não, o segundo que nós fizemos, eu mudei a rotina. Porque as pessoas da plateia eram pessoas doentes. Isso. E elas estavam jogando a energia na água. Aí elas pararam de fazer. Aí eu ia repetir o trabalho e acabei não fazendo. Mas assim, a interpretação que eu fiz foi essa. Então, essa experiência é importante porque ajuda muito, é uma prática. Na rotina do centro. É fácil de ser feito, mas tem que ser feita corretamente. E com critério. E com critério. Não, inclusive, quando você disse que a plateia fluidificava, para mim foi uma surpresa. Porque o que a gente vê é muito diferente. Né? No centro você coloca, tem um local onde você põe a água e você aguarda, porque não somos nós aqui que vamos. Tanto que eu já recebi algumas vezes essa pergunta. A tal pessoa está com um doente, ela pode dar passe? Eu acho melhor não.
Não. Não é por quê? Por causa dessa experiência. Então, se ela está com uma vibração prejudicada, ela não tem como doar uma coisa que ela não tem. Né? Então, você está doente, é melhor não dar passe naquele dia. Mas você conhece algum trabalho mais profundo sobre a água fluidificada, assim, sobre mudanças na característica da água? Por exemplo, nós notamos que algumas águas, o Geraldinho comentou isso um pouco sobre o Chico, né? Mudam até o odor da água. Muda a característica. Muda a característica. Não, mas o Chico aí não é nem... Não. Mas é um exemplo, né? Porque o Chico tinha a mediunidade tão extraordinária. Fora da curva, a gente levava água, eu já contei isso aqui nesse podcast, levava água, nem pedia para ele, depois a gente sabia que não precisava nem pedir, só colocava água em cima da geladeira dele. E a água que era fechada, água mineral comprada por nós, quer dizer, ninguém mexeu na água, ficava, se materializava dentro dessa água um líquido leitoso, tipo um leite de soja, que ficava ali, não se misturava com a água, mas ficava ali dançando. E quando a gente abria, recendia aquele cheiro de rosa extraordinário. O trabalho que eu tenho notícia é esse dessa universidade na Bahia. Eu não tenho te dar a referência especificamente. Sim. Mas eles apresentaram no Mednesp e houve, a tensão superficial diminuiu, mudou a característica física mesmo da água. Tem aquele estudo, né, de japoneses que mostram as moléculas, como é que elas se arranjam, de acordo com o sentimento. Está sendo divulgado na internet, doutor... Tem sim, aí eles mostram, né, eles a energia, né, energia negativa, o ódio, né, a raiva, o amor. A música influi. Então, o que eu soube desse trabalho é o seguinte: ninguém conseguiu repetir. Mas aí foram mostrar para ele, ele tinha uma câmera de resfriamento rápido, que era um negócio assim que ninguém tinha. E ele fazia o resfriamento da água lá. Aí quando reproduziram naquele aparelho, conseguiram os mesmos resultados que ele... Que ele conseguiu. Que ele obteve. Né? Sim, tinha um aparelho, então. Tinha. Mas para quem não conhece, podia explicar o que, que é. Eu estou tentando lembrar o nome dele. Qual que é a experiência que ele fez, o resultado? Ele colocava a água, ele fazia um cristal da água, congelava a água muito rápido nesse aparelho, e ele colocava ao som de uma música clássica, ou com a palavra ódio. No vidrinho lá da água, e os cristais que se formavam eram lindos, complexos, quando era amor, quando era e eram todos deformados, né, quando era ódio, raiva, uma pessoa meditando, refletindo. Isso. Ali próximo, aí houve um experimento mostra então que quando você faz uma prece para fluidificar a água, você certamente está ajudando os amigos espirituais a imantarem aquela água das vibrações positivas que vão lhe ajudar, né? Houve um experimento aqui no Brasil, eu vi até na internet recentemente, numa escola. Estou tentando lembrar dele, sim. Parece que, assim, eram alunos de segundo grau, me parece. E aí eles fizeram o algodãozinho com o feijão, me parece. E uma classe trabalhou isso xingando o algodãozinho todos os dias, e a outra não, e a outra falando palavras hidratadas. O resultado é impressionante. Do desenvolvimento de uma com o desenvolvimento. Inclusive, a distância, tem trabalhos falando sobre isso. Tem o livro Medicina Vibracional, do Richard Gerber, ele traz pelo menos uns 4 ou 5 trabalhos sobre esse assunto. Inclusive, a distância, você mentalizar a plantinha em outro estado, e a plantinha desenvolver mais do que que você não... A gente fez um trabalho desse também com peixinho. A gente pegou lebiste. O lebiste é um peixinho de aquário e ele reproduz muito rápido. E a gente pegou o mesmo aquário, a mesma água, tudo, só que a gente separou e pôs 2 casais de lebiste. E aí eu tirei uma foto dos lebistes, do aquário azul e do amarelo, e levei o azul pro pessoal rezar. A foto para eles rezarem pelos peixinhos. E o biólogo ficou lá controlando para ver o número de descendentes, a cor, o tamanho dos descendentes e tudo mais. Só que eu levei as fotos e não dei pro grupo, eu não consegui organizar o grupo de oração. E o biólogo que estava fazendo o trabalho, ele elegeu um casal.
E todo dia que ele chegava lá para trocar a água e dar comida, ele falava, eu acho que esse casal que está se recebendo a prece, esse casal que está no final ele vibrou pelo casal e foi assim, estrondosa a diferença do casal e os descendentes. E aí quando ele trouxe, olha, foi o azul que fez a prece, né? Foi o azul. Eu falei, nós não fizemos a prece você ainda. Que fez. Mas aí ele interferiu. Ele saiu da posição de observador. Né? Sim, é. Mas que não existe essa posição de observador. Por isso que talvez a metodologia tenha que mudar. Por isso que a gente não repetiu o trabalho. A gente tinha que mudar a metodologia. Tinha que ser mecânico, né? É, tinha que ser uma máquina, uma sei lá, coisa, alguma coisa assim, né? Não tinha jeito de cegá-lo, né? Pra quem tava fazendo o quê? E ele ainda era espírita, né? Ah, ele é muito no seu trabalho. Mas eu quero mudar a página agora, pode ser? Pode. Aproveitar os conhecimentos do Décio. Nós participamos de um, não sei se foi congresso, seminário juntos, que a sua palestra me impressionou muito, que você resolveu falar sobre as espirais. E fala um pouco sobre isso. Das espirais? Das formas espirais do universo. Fez uma comparação com os chakras. Ah, tá. Isso é uma outra viagem minha. Porque... Mas eu gostei muito da viagem. Você viajou com ele. Eu achei que teve muito sentido. É, porque assim... Você fala de buracos negros e ao mesmo tempo fala dos chakras, dos microtúbulos, das células. O chakra, a palavra chakra é roda, né? E ela é descrita por médiuns que veem os chakras no perispírito das pessoas. E, na verdade, eles veem alguma coisa rodando. Se você for pegar algumas representações de chakras, você vai ver que, na verdade, não é uma roda, ele é um cone, né? É um cone, Um cone. E ele roda. Então, eu imaginei uma energia vetorial ali. E eu pensei o seguinte, quando você tem um furacão, por exemplo, o furacão, ele tá passando e tem um caminhão de 10 toneladas, ele puxa o caminhão do chão e joga o caminhão para cima. E ao mesmo tempo, se você tiver um redemoinho, se tiver uma folhinha ali boiando, ela entra na energia vetorial, ela é cuspida para baixo. Então, ele é um sistema que ele impulsiona nos dois sentidos. Né? Pensando nisso também, tem um físico lá de Campo Grande, que ele é professor da faculdade lá da Federal, que ele me falou uma vez uma coisa que ficou na minha cabeça, que ele achava que os centros de força que o André Luiz falava não eram igual aos chakras. Era uma outra estrutura mais interna. Então, o chakra seria uma parte do duplo etérico e o centro de força estaria no perispírito. E eu achei aquilo interessante, aquilo ficou na minha cabeça. Tanto que ele escreve um capítulo do meu livro, eu pus no anexo, eu não entendi nada, porque ele fez todas as contas matemáticas para provar que era verdade, mas eu acreditei nele. De qual livro? Da Alma ao Corpo Físico. Da Alma ao Corpo Físico. E aí, eu parti de uma fórmula que está nesse livro Medicina Vibracional de Charles Gerber, que ele fala da teoria espaço-tempo positivo-negativo. Que é um negócio assim mais complicado, mas seria mais ou menos assim. Que uma partícula ela vai sendo acelerada até a velocidade da luz. E aí, o que até hoje é aceito é que só pode ir até a velocidade da luz. Que nenhuma partícula conseguiria ultrapassar essa velocidade. Mas existe uma teoria do Dr. William Tyler que fala que isso é possível. Só que essa partícula, ela deixaria de estar nessa dimensão e ela parte para uma outra dimensão. Se você pegar essa fórmula, que é a fórmula desenvolvida para essa teoria, e você pegar o gráfico que ela gera, você vai ter em três dimensões uma ampulheta. Então, eu imaginei assim, que da ampulheta, uma parte é o chakra, a outra é o centro de força. E que eu teria dois sistemas vetoriais encostados... Que se tocam. E que eles fariam funcionariam como sentido inverso. Transformadores de voltagem, vamos colocar assim. Que vem lá do perispírito para o corpo físico, que sai do corpo físico para o perispírito. Né? Uma das coisas que eu pensei na época... É bem leigo isso, né? É um pensamento leigo, mas... É que assim, bom, então o buraco negro tinha que cuspir alguma coisa, porque... Não, mas já existe esse pensamento, né? Ele emite radiação, e radiação é matéria. Mas já existem teorias no campo da astrofísica que dizem isso, que
que propõe isso, pelo menos, que do Sim. outro lado do buraco negro também haveria o inverso, né? O inverso. É, o Steve Hawking, por exemplo, fala que na superfície do buraco negro a informação está em 2D, que é refletida holofractalmente internamente em 3D e gera o universo. Ou seja, a nossa realidade aqui pode ser, nessa ideia, ser o reflexo de um buraco negro, tá? Que está com informação 3D, 2D, gerando a nossa informação 3D e o tempo também ali no caso. Ou seja, o reflexo isso, holográfico, né? Exatamente, mas isso que ele falou tem todo sentido. Sim. Porque, ou seja, vai chupando de um universo e criando outro. Uhum. Ou conectando, né? Conectando com outro. Tanto que quando você desencarna, o André Luiz, é claro, isso, né, nos livros que ele comenta sobre os processos de desencarnação, ele vai desligando essas tomadas. Vai desligando, exatamente. Vai desligando essas tomadas. Há os cirurgiões especializados em desencarnação, né, que vêm nos desligar. Ele até descreve isso com muita propriedade. E o último é na fossa romboidal, que o André descreve no Desencarne do Dimas. Isso. E a gente discute nesse livro, O Cérebro Triuno, que a inserção da alma se daria inicialmente por esse ponto. Onde é a fossa romboidal? A fossa romboidal é o assoalho do quarto ventrículo, ele está bem no tronco encefálico. Ah. E é um dos argumentos também que a gente defende a vida dos anencéfalos. Nem precisaria, né? Porque precisaria. Ele tem estrutura, então tem o dupletérico, tem forma humana, então tem uma diferenciação celular, tem espírito, né? Mas o Penfield, que é o grande Penfield, o cara, todo mundo que estudou neuro sabe quem é, ele faz o homúnculo de Penfield, o mapa somestésico, o motor no córtex, foi o cara que descobriu o estudo. Ele tem um livro que ele fala que ele tem certeza que a mente se insere pelo tronco encefálico. Então, você vê como as coisas... Já existe essa afirmação. Já existe, científica. O mistério da mente. O mistério da mente. Acho que eu tenho esse livro. Oh, é fantástico. Um livro fininho, maravilhoso. É. E você percebe aquele cara que sabe muito e que já não tá ligando pros outros, né? Ele é aquele professor que já ganhou tudo e ele vai lá e fala o que ele acha. É. E é um livro fantástico, né? Uma coisa maravilhosa. E no Desencarne do Dimas, a última coisa que acontece é o espírito, ele desconecta. Na hora que ele desconecta, sai um líquido leitoso, que justamente é a conexão, né? Ele tá desconectando um ponto de... que é o fio de prata, né? Que ele chama. Não, e ao mesmo tempo, né? À medida em que vai se desconectando no corpo físico, vai se conectando no corpo espiritual e a nova forma espiritual, a semelhança do corpo físico que se findou, vai se colocando ali ao lado. Né? Como ele fala, o Dimas desencarnado sobre o Dimas. Como se fossem duas personalidades, mas na realidade é uma capa velha que está sendo deixada, mas a nova ali. E outra coisa interessante que ele fala, esse desligamento vem do pé até o crânio, né? Mas mesmo o crânio já tendo desligado, ainda fica no, na região da nuca, que é onde insere... Que é o último ponto. É o último ponto. É engraçado, assim, não sei se tem uma relação, você como médico vai ser mais fácil dizer, as pessoas, quando elas vão enfraquecendo para desencarnar, as extremidades vão ficando muito frias, né? Muito geladas. Eu lembrei do livro do irmão Jacob, Voltei, que ele vai falando sobre o seu desencarne. E esse último corte, ele sente um choque. É bem interessante isso. Mas olha só que legal, como desencarnar e nascer é o mesmo processo em sentidos inversos. A última coisa que acontece no nascimento é cortar o cordão umbilical. E é a mesma coisa que acontece no desencarne. Outra coisa, quem já acompanhou o paciente com doença crônica que vai desencarnando, ele vai formando como se tivesse um casulo, ele vai ficando em posição fetal, ele para de se alimentar, ele para de tomar água. Né? Então eu acompanhei uma senhora também, morreu com 97 anos, e a filha dela falava, mas doutora, ela não quer mais tomar água, ela não quer mais comer. Eu falava assim, a senhora está sentindo alguma coisa? Não, meu filho. E por que a senhora não quer comer? Não tenho vontade. Mas dava alguma coisa para ela comer, ela põe na boca, tá bom. Eu falava, tá acabando a pilha, né? É. Aí você examina, não tem nada errado, tá tudo bem. Mas assim, tá acabando, ela não tá conseguindo
reciclar o fluido vital dela. Que é uma outra coisa que eu tenho bastante espírita que fala que a gente nasce com um tanquezinho de fluido vital, quando acaba o tanque a gente desencarna. Eu não acredito nisso, né? Não, não, porque a gente tem fluido vital no ar. O mar tem fluido vital, o alimento tem fluido vital. Então, não é uma questão de quanto. Uma troca constante. É, na verdade, o fluido vital, ele está preso. Eu formo o meu duplo etérico e consigo conectar o meu corpo físico com o meu perispírito através de ectoplasma, de fluido vital. E isso se dá através de moléculas que o Weismann chamou de bióforo, que são moléculas que têm carbono. Né? A vida no planeta, nosso planeta pelo menos, precisa do carbono. Então essas moléculas de carbono, elas teriam essa capacidade de reter fluido vital. Só que ela retém e vai dispersando lentamente. O que eu preciso fazer para renovar esse fluido vital? Renovar as células, que é aquela história de você fazer a troca. Regenerar. Então, cada 2 anos, a gente tem um corpo absolutamente novo. Yeah. A cada 2 anos, 80% das moléculas do nosso corpo se mudaram. Uau. O nosso sistema nervoso, os nossos neurônios, são 10 mil... todas as nossas, os nossos nutrientes e os elementos que formam os nossos neurônios mudam 10 mil vezes em média durante uma vida. Então você pode considerar que você tem 10 mil cérebros. Então cadê a nossa individualidade do materialista? Se estivesse no cérebro, teria modificado. Então, o que acontece? Quando você para de renovar essas células, que a gente chama de turnover, a célula vai, ela tem aquele fluido vital, vai gastando, ela não pode ser trocada, eu não consigo reabsorver mais fluido vital. E esse fluido vital vai diminuindo. Então eu tenho uma programação. Então essa é a decrepitude. É a decrepitude. Acho que faz todo sentido. Imagina, você sofre um grave acidente. Obviamente esse acidente te enfraquece muito e você quase vem a óbito. É óbvio que você teve um desgaste muito grande de fluido vital. Pela experiência. E de repente você se recupera lentamente, vai recuperando suas forças, sobrevive e vai fazer, né, fazer fisioterapia e os tratamentos adequados. 2 anos depois você recuperou. Se você tivesse uma cota fechada de fluido vital, talvez assim, um acidente com uma coisa brusca. Eu nunca tinha pensado nisso. Né, você não recuperaria. Só outra coisa que eu tenho. É uma curiosidade que eu tenho. Depois, se eu fugir do ponto, eu volto. A questão da morte cerebral, né, com que a gente fica muito nessa dúvida. É sempre um debate, né? O que significa essa questão da morte cerebral com o resto do organismo, pela espiritualização, né? Isso é um problemaço, né? Problemaço. Na verdade, assim, o primeiro ponto é morte encefálica. Sim. A diferença do cérebro e do encéfalo, quem leu o cérebro triuno vai aprender que a doutora Ivana ensina a gente direitinho. Encéfalo é tudo que está dentro do crânio. Está dentro do crânio é encéfalo. O encéfalo é formado pelo tronco encefálico, né? Pelo diencéfalo e o córtex, né? Esse tronco encefálico é onde estão os nossos controles de temperatura, pressão arterial, frequência cardíaca, etc. Se isso parar, morreu. Não tem volta. Agora, o meu córtex pode parar de funcionar e depois voltar. A experiência de quase-morte acontece isso. O indivíduo tem o cérebro dele totalmente desligado, mas o tronco encefálico está vivo. Então, a morte encefálica é um diagnóstico que você tem certeza que aquele dano neural não é mais reversível. E essa aí, é a morte encefálica. É morte encefálica. Não cerebral, então. Não cerebral. A gente usa o termo cerebral... Mas é errado. Mas é errado. Tecnicamente, Eu posso ter morte cerebral e retornar. Agora, se eu tiver morte encefálica, eu não vou retornar. Não vai retornar. E só lembrando que para determinar com certeza que teve morte encefálica, que são vários testes repetidos várias vezes, porque o leigo não sabe, ele acha que... Bateu o olho e falou, já. E alguns desses testes são polêmicos. Porque eles, para muita gente, o teste, por exemplo, o teste da apneia. O teste da apneia, ele pode provocar a morte. Então tem gente que fala assim, bom, você vai fazer um teste para saber se o cara morreu ou não, e você vai provocar a morte dele. Então, assim, isso é uma questão muito difícil e que coloca um ponto incômodo no transplante de órgão. É isso que eu queria. A minha pergunta é exatamente essa.
Atualmente se faz transplante de órgãos com morte cerebral ou com morte encefálica? Encefálica. Então, são os critérios tanatológicos que o clínico tem que dar para aquele paciente ser eleito como um doador. Por quê? O coração, para ser transplantado, ele tem que estar batendo. Tem que estar batendo. Isso o Chico Xavier me falou comigo. Sim. Que é uma questão muito complicada. A respeito da transição. Por isso que a minha posição, que eu acho que é da maior parte dos meus colegas das AMES, é a qual seguinte. Qual que é a posição oficial das... Que predomina. É doação. É doação. Se é doação, você é o doador. Se você está doando, você está doando. Então, se eu vou doar sangue, eu sei que vão botar uma agulha desse tamanho no meu braço, que eu vou tirar sangue, que eu vou ficar tonto. Mas por que que eu tô fazendo aquilo? Porque eu quero, porque eu sei que aquilo é importante pro meu próximo. Se eu sou um doador de órgãos e eu tô com uma morte encefálica ou tenho uma dúvida da morte encefálica, mas eu quero doar, então eu vou ser assistido do outro lado, eu vou receber anestesia do outro lado, eu não vou sentir a retirada do órgão porque eles vão me assistir. E aquilo vai me trazer um benefício gigante, porque a pessoa que receber, ou as pessoas que receberem... Porque não é só uma pessoa, né? A família inteira. São seis órgãos, pacientes, né? Às vezes. São seis pessoas. São duas córneas, dois rins, um fígado, os pulmões, coração. É muita gente beneficiada. Então, às vezes, você está diante de uma situação que você não tem como afirmar que tem uma morte encefálica clara, mas está claro que não vai recuperar. Que aquela lesão é grave, que aquele paciente não vai recuperar. Se eu sou o doador, então não vai dar errado nunca. Só vai... Porque eu tô distribuindo amor, entendeu? O problema é quando a família... É isso que a opinião do Chico Xavier foi muito... Que vai ser doador. Eu uso isso como exemplo. Porque ele falou, os órgãos são meus. Porque o que eles queriam fazer naquela época? Eles queriam fazer com que todo brasileiro fosse um doador compulsório. E aí você foge completamente do conceito de doação. Não, e ele me disse também o seguinte, a maioria das pessoas, porque teve uma época, eu não me lembro bem qual ano, não sei se foi na década de 90, eu acho que foi na década de 90, que virou moda doar. Você ia lá na sua carteira de identidade e avisava e pedia para incluir que você era doador, e todo mundo começou a fazer isso como moda. E o Chico foi muito contra. Ele disse, não, pera lá, nós não podemos ter esta atitude de gado. Ele ainda falou assim, de gado, como quem segue a manada. Não, porque isso aí não tem... Se a pessoa doa com amor, com aquele sentimento, igual você está falando aí, que é a posição da maioria dos médicos espíritas, das AMES, aí sim, está em sintonia com o que o Chico falava. Se você doa realmente por caridade, por amor ao próximo, certamente você será amparado. E a nossa legislação ainda tem uma questão importante que eu acho muito legal. Que assim, independente de eu ter me declarado doador ou não, é só vou ser doador se um parente direto meu autorizar. Pois é, aí a minha segunda dúvida, porque a questão toda é a seguinte. Se a gente então for respeitar essa questão do eu dou, ninguém pode doar o que é meu, então eu estou doando. O doador tem que deixar muito claro isso para aquelas pessoas. Por quê? Aí, quando você diz para mim assim, porque o importante é a pessoa doar, então eu não sei se o meu filho é doador e ele morreu. E aí eu vou ficar, meu Deus, e agora? Né? Porque a primeira atitude daquelas pessoas que estão vivendo aquela situação ali e acham que vão se sentir até confortadas... Porque é mais um conforto para si mesmo. Sim. Muitos fazem assim. Não, eu vou doar os órgãos e tudo, porque o coração do meu filho vai continuar batendo. Então, não é pelo outro. Né? Você está doando, não é pelo outro. É pelo conforto. Tem um lado de apego. Né? De saber. É. Então, ou seja, então é importante que o doador, ele diga para a família. E é importante que a família pergunte, você acha que você vai ser, você acha que se você morrer... E as condições da morte também, que eu acho que isso é importante também. Às vezes ele fala que é doador, mas se você conhece a pessoa, você percebe que não, a situação em que ele desencarnou não foi uma situação ideal. Exato. E na dúvida, é melhor não doar. A mesma coisa em relação à cremação. É. Mesma coisa. O Chico também era muito cauteloso. Pensar na cremação. De ordinário, ele eu não recomendava. Eu vou confessar, eu tenho medo.
Não, e é pra ter. Eu não sei como é que vai ser, né? Você acha que você tá num jeito, chega do lado de lá, não é bem assim, né? Exato. E aí, eu acho que é uma coisa, deve ser bem confuso pro espírito, né? Eu me lembro de um caso que ele me contou, de uma grande amiga dele. Se não me engano, ela residia na cidade de Casa Branca, de São Paulo. Aqui perto de Belo Horizonte tem uma Casa Branca também. Mas é Casa Branca, São Paulo. Ela era... não tinha, assim, parece que descendentes, então ela se dedicou a vida inteira na caridade aos pacientes ancianianos. Então, uma pessoa extremamente bondosa, amorosa, dedicou a vida e o patrimônio pessoal dela com méritos extraordinários de amor ao próximo, uma vida longa. E ela desencarnou e foi cremada. Ela tinha deixado em testamento e a família respeitou a orientação dela e cremou o corpo físico dela. Quando o Chico tomou a notícia que ela tinha desencarnado e que a família iria cremá-la, logo ele se interessou de saber o lado espiritual dela, né? E ele nos contou que, passada a cerimônia da cremação, ele então pediu a Emmanuel que levasse-o até ela na espiritualidade. E ele foi visitá-la, ela estava num hospital, bem, falante, tudo, com a família. Então ele foi entrevistá-la, chegou lá no quarto. Ô fulana, agora eu não me recordo o nome dela. Me conte, eu quero saber como que você sentiu essa questão da cremação. E ela então disse que ela não sentiu o momento da morte, ela se desligou do corpo físico e não viu nada, não viu o corpo físico nem nada. Ela já acordou no hospital, ao lado dos familiares, né? Então ela não sentiu, estava perfeitamente bem, renovada e extremamente confortada de ver os entes queridos que haviam partido antes dela, mas em determinado momento todos eles se reuniram em torno dela. Né? Todos eles, não só a começar dos entes queridos mais próximos, até aqueles que ela tinha pouca proximidade sentimental, e depois também os enfermeiros espirituais, os médicos espirituais fizeram um círculo em torno dela. E ela então perguntou: mas por que isso? Não, porque está chegando o horário da cremação do seu veículo físico na Terra, do seu corpo físico. E nós precisamos fazer uma barreira de proteção. Olha só. E eles, então, todos juntos, orando em favor dela, e mesmo assim, ela falou com o Chico, ela sentiu como se tivesse caído um raio na cabeça dela. Nossa. No momento da cremação. Só que o Chico me contou o seguinte: gente, nós estamos falando de uma verdadeira servidora da caridade. Agora imagina uma pessoa ligada à matéria, né? Extremamente ainda, vamos dizer assim, na mediocridade da vida humana, que não teve nenhum sentimento de caridade, nenhum sentimento de amor ao próximo, passar pelo processo de cremação. É complicado. Não, olha a seriedade. Eu conheço o caso de suicida, que foi cremado. Nossa, olha para você ver como que isso, o processo para restaurar esse espírito depois. Aí acho que cada caso é um caso, né? É difícil. Aproveitando que vocês estão falando dessa parte de desligamento, da consciência, eu queria que você falasse um pouquinho que, apesar de eu não ter tido oportunidade de ler o livro ainda, que a gente acabou de ter contato com ele, eu vi que tem uma parte que você escreveu que fala da mente, da consciência. Uhum. E eu queria que você voltasse nesse assunto. Isso foi muito interessante, porque desse estudo que você fez. Você vai falar de mente e consciência, é uma confusão na... É uma confusão de termos, definições e tal. Você vai na literatura, você encontra de tudo, né? Inclusive, eu ganhei, infelizmente eu não lembro o nome do autor, eu ganhei lá no CIMESP um livro... A mente, em que ele traz, ele deu um para mim, deu um para o doutor Irvine e deu um para o Sérgio, né? Antes da gente escrever o livro. Olha só. Você vê só. A gente usou o livro dele até para olhar algumas coisas, e ele foi em vários autores, e assim, é um samba do crioulo doido, né? Cada um fala uma coisa. E eu achei um artigo do Chalmers, que é um filósofo, ele levantou 20 mil artigos
tudo isso? Para ver a definição de consciência. Nossa. E a conclusão é que ninguém sabe o que é. Que é. Ele falou, nunca se estudou tanto para não se fazer, não saber nada. A minha conclusão é igual a história da vida, né? No Reencarnação como Lei Biológica, eu escrevo um capítulo sobre o que é vida. Que não tem, biologia não define vida. Por quê? Porque a gente usa o paradigma materialista. As coisas que não são materiais, a gente não consegue definir. Aliás, a palavra definir é dar um fim, ver um limite. Tem coisas que não tem esse limite dentro da nossa ótica. A gente, às vezes, não tem nem vocabulário. Os espíritos, quando são perguntados no livro dos espíritos, vocês não têm como saber. Não tem como falar. Não existe uma palavra para poder definir isso aí. Aí, assim, quem me socorreu foi o Emmanuel, o Pensamento e Vida. Ah, eu ia falar. E o Emmanuel fala assim, que a mente é o espelho da vida em toda parte. E é a mesma história. Num primeiro momento, ah, que coisa linda, o espelho da vida em toda parte, né? Mas pode dizer muita coisa. Mas não, acontece que é extremamente preciso. Extremamente preciso. Então, assim, a interpretação que eu fiz e que eu coloquei lá é essa. É, o espelho da vida, então, é a mente. Então, o que é a mente? A mente é a parte da vida que eu tô vendo no espelho. A consciência. Tá. Calma, consciência eu chego daqui a pouco. Então, quando eu tô olhando... Primeiro é a mente. O que tá refletindo de mim no espelho é a mente. Então, eu defino mente como a fração expressa do meu eu. É a minha fração expressa. A minha mente hoje, que tá se expressando aqui, é um fragmento de mim. Eu tenho outras coisas que eu não tô tendo acesso nesse momento. Né? Falar francês, falar italiano, são coisas que eu sei que estão nos meus arquivos, mas eu não tenho acesso. Por quê? Porque o meu espelho é um espelho pequenininho e eu tô vendo... Ele tem limitações. Tem as limitações. Então, a minha mente é isso, é como se eu estivesse vendo essa fração de mim. E o que é a consciência? A consciência é o tamanho do espelho. Quanto maior a consciência, maior o espelho. Então, quanto maior o espelho, mais eu consigo ver de mim mesmo. Quando eu chegar na consciência plena, que eu for um ser crístico, eu vou estar com o espelho 360. A gente vai expandindo. Vai, né? Expandindo o tamanho do espelho. E a mente... Vai se refletindo. Vai se refletindo. É. Eu vou evoluindo, a minha evolução traz conhecimento. O conhecimento aumenta. O halo dos anjos. E o que eu tenho também? O que está no espelho é o consciente. O que está na periferia do espelho, que eu não vejo diretamente, mas eu percebo, é o subconsciente. E o que eu não consigo ver é o inconsciente. Então, eu falo, é como se fosse aqueles espelhinhos que a gente compra na feira, né? Com aquela moldurinha laranja que quebra no primeiro dia, né? Você não vai conseguir virar sua nuca com o espelho. Não tem jeito. É inconsciente. Você vê aquilo que está no seu campo de visão. O que está no teu campo de visão. Então, a nossa evolução faz com que a gente aprenda. O aprendizado traz consciência. A consciência amplia a nossa percepção de nós mesmos e a nossa evolução. E esse aprendizado nunca termina. É, ele vai se expandindo. Não, né? Vai se expandindo. Eu acho que tem um momento que é quando Jesus fala que nós vamos ver a Deus frente a frente, né? É quando eu tiver consciência de todas as leis universais, né? Então eu acho que é o momento do ápice da nossa evolução. E viver de acordo. Do ápice humano. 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 Então por isso que é aquela palavra perfectível e não perfeito, né? Apesar de que eu acho que nós somos perfeitos. Porque nós somos criados por Deus, então nós somos perfeitos. Acho que nós somos incompletos. É. Perfeitos, mas incompletos. Aquela parte que é a nossa parte. Agora você citou aí o pensamento e vida, e é incrível isso, porque justamente nesse capítulo que ele fala que a mente é o espelho da vida, né, em qualquer parte, ele fala também sobre a questão daquela questão que fala assim, de Deus, né, que o ser humano foi criado à imagem e semelhança divina. Uhum. E ele faz uma pequena digressão sobre essa imagem divina, né? Que é como se fosse a mente de Deus. Aí já extrapolando, né? Porque até então nós estamos falando da mente humana. Aí ele fala da mente divina, que é a imagem divina, que é a informação, e que ela vai se refletir em qualquer parte no campo próprio de cada criatura. Uhum. Então tem muito a ver o que você falou aí, porque
é o tamanho do espelho, né? Que é o campo próprio de cada criatura. Por exemplo, no, na bactéria é aquele limite de vida bacteriana, né? No peixe, que você citou, que já tem uma individualização, é a sua vida ali submarina ou no rio. É, e não vai passar daquilo, ele nunca vai imaginar, por exemplo, um peixe nunca vai imaginar a vida fora da água. Por quê? Porque não está no campo dele. Ele não tem nem como imaginar. Não tem nem ainda como imaginar. Não tem estrutura para imaginar. E assim sucessivamente, os nossos animaizinhos domésticos, que eles têm rasgos de pensamento, né? Expansão de carinho, mas estão limitadinhos ali, naquela vida doméstica, nós seres humanos, Jesus. E o que eu acho que é interessante é assim, tudo é um processo. Um processo. E é a mesma coisa. Isso que as pessoas às vezes... Não... Outro dia eu falei de espírito dos animais, num centro espírita, numa palestra, mas como assim? Cachorro tem espírito? Claro que tem, né? Um princípio é o mesmo, não, é uma alma, né? Está em desenvolvimento, como todos nós. Vai ser, né? Um espírito humano um vai dia. Vai ser um hominal. Daqui a milênios. É. Né? Eu falo que os veterinários são pré-pediatras, né? Que estão cuidando de uma alma que ainda não é criança. Ela mas um dia vai ser. Um dia vai ser. Então, há estudos, inclusive, dizendo que a mentalidade de um cão de estimação... ou de um gato, se equivaleria aí a de uma criança de 3 anos. O problema deles é que eles têm o pensamento fragmentado. Então eles têm uma coisa que nós não temos, que às vezes dá inveja deles. Eles param de pensar. Então, às vezes o cachorro... Dá inveja mesmo. Dá inveja. Dá inveja. Às vezes ele tá ali com aquela cara, assim, olhando pro nada. Você pensa, o que ele tá pensando? Nada. Não tá pensando ele nada. Ele tem a caixinha do nada mesmo. Tem a caixinha do nada. Caixinha do nada, né? É fabulosa. Esse é burro. E aí, o que que acontece? Como ele fragmenta, fica mais difícil fazer as associações complexas, né? O que a doutora Ivênia coloca no livro, que eu acho que tem tudo a ver também, é que a linguagem trouxe isso. Isso. A linguagem trouxe o pensamento contínuo. Então, por exemplo, se você pegar... tem um estudo que foi feito por um psicólogo americano que ele ensinou dois chimpanzés a falar pelos sinais dos surdos mudos. E ele conseguiu entrar no psiquismo desses animais, porque ele começou a conversar com eles. Interagir. Eles estão muito próximos de nós. Então, muito, muito próximos. Então, o próximo passo do chimpanzé é a humanização. Tanto que o genoma tem 99% de similaridade. Então, né? Eles estão lá. Então, é uma próxima geração que vai ser de espíritos hominais que estão na mesma linha da gente. Tem outras, mas estão na mesma linha. E se você pegar, por exemplo, que a outra relação que a doutora Marlene, a doutora Ivênia faz, que é muito interessante, é com relação à própria, o desenvolvimento da afetividade, do amor. Se você pega o peixe, reprodução do peixe, ele vai lá, a fêmea, chega o macho, os dois nadam junto, ela põe o ovo, ele joga o esperma e cada um vai pro seu lado, ninguém cuida de ninguém. Então são milhões de ovos fertilizados, eles vão servir de alimento para outros, e daqueles milhões vai dar 2, 3 na ninhada. E eles não estão nem aí. Depois começa a ter uma relação da fêmea ser fecundada internamente e pôr o ovo. Mas aí ela forma o ninho e cuida do ninho. Aí em algumas espécies, não é só ela que cuida, mas o macho ajuda a cuidar. Nos pinguins, por exemplo, é o macho que cuida da fêmea, do filhotinho para a fêmea ir se alimentar, né? E aí você começa a criar, cada vez você precisa de uma ninhada menor, porque você está cuidando e a chance dele sobreviver é maior. E aí, que é uma coisa que eu já tinha pensado isso, mas ela vai até a estrutura da placenta. Se você pegar um cavalo, a placenta do cavalo, o útero está aqui, a placenta está colada, pronto. Se você pegar do cachorro, a placenta ela entra dentro do endométrio. Mas ela não entra no vaso. E se você pegar do humano, do primata, a placenta vai até dentro do vaso da mãe. Então você vê que a relação está cada vez mais próxima, mais íntima, mais grudada, né? Por isso que é antifisiológico. Ela fala assim, não combina o aborto. Não combina com a evolução. É anti-evolução. É uma agressão. Você trabalhou bilhões e bilhões de anos... Está indo na contramão da evolução. Na contramão da evolução. E é por isso que a gente vê 80% das mulheres que fazem aborto terem doenças mentais.
80%. O pessoal não gosta de falar disso, esconde os trabalhos, mas é a verdade. Tem que se falar isso. Tem que se falar. Tem que se divulgar. Por quê? Porque quando você fala que o aborto é uma questão de saúde pública, é mesmo. Por quê? Porque se você liberar o aborto, você vai estar prejudicando as mulheres de uma maneira muito grave. Isso sem a gente entrar num aspecto espiritual, moral. Isso não é comentado pela mídia, gente. Não vê nenhum comentário e sobre pode isso. Reparar, é assim, esses são conservadores retrógrados, são contra o casamento de gays e o aborto. Então quer dizer que se eu for contra o aborto, eu sou retrógrado. Né? Eles já colocam isso como fato. Agora, é uma questão biológica, é uma questão de psiquiatria. Você não pode liberar o aborto. Analisando só pelo aspecto socioeconômico também, né? Se vai causar em 80% das mulheres que vão abortar, e se tiver liberado, vão abortar muito mais. Sim. Porque hoje o materialismo... Não, tem trabalho que mostra, aumenta então, muito. Então, se vai aumentar esse gasto social com instituições psiquiátricas, olha só o problemão que vai se gerar para a nação inteira, né? E, Geraldinho, pensa bem. O pessoal, quem defende, fala o seguinte. Ah, essa menina que você está proibindo o aborto, ela vai numa curiosa e vai morrer lá na curiosa. Tá. Vai fazer clandestino. Clandestino. Né? Quem é essa menina? É uma menor de idade, que não tem o apoio da mãe e do pai e está fazendo escondido. Se o SUS liberar o aborto, ela vai chegar lá sozinha e vão fazer o aborto nela ou ela vai precisar da mãe e do pai para assinar? É, porque ela é menor. É menor. Ela vai continuar indo na curiosa. É. Não vai mudar não nada. Vai mudar nada. Eu não tinha pensado nesse lado mesmo. O SUS não tem condição de tratar o doente. Por que, que ele vai colocar uma hoje, pessoa que quer fazer um aborto, que não tem problema nenhum de saúde, né? Na frente daquela que está tendo um trabalho de parto na porta do hospital e a criança nasce na porta? A minha mulher é cirurgia pediátrica lá em Campo Grande. Ela trabalha no maior hospital que tem lá, que é a Santa Casa. Às vezes chega uma criança com apendicite às 8 horas da manhã. Ela tem que ficar até às vezes às 10 horas da noite para conseguir uma vaga para poder operar essa criança. E quem que está sendo operado lá em cima? É trauma, amputado, exato, neoplasia. Agora você vai botar aborto. Vai pegar uma pessoa que está ótima de quer saúde dizer, vai sobrecarregar na frente. Que vai virar, o aborto vira método anticoncepcional. Com certeza. Então, tem um trabalho muito interessante que mostra o seguinte, que, por exemplo, o uso do aborto clandestino tem uma mortalidade de tantas mulheres por ano. Né? Isso daí é uma coisa que dá para medir. Eu não lembro as estatísticas. Tá. Beleza. Só que se você libera o aborto, e o aborto é feito de maneira asséptica, no hospital, tudo, proporcionalmente é muito menos mulheres que vão morrer. Mas o número de abortos cresce tanto que o número absoluto de mulheres que morrem, às vezes ultrapassa... Por causa do risco cirúrgico também, né? Infecção hospitalar. Infecção hospitalar. É fora que muitas delas ficam estéreis, elas não conseguem ter filho depois. Então, assim... Uma vez me chamaram na OAB para fazer uma palestra sobre aborto. E eles, como eles sabiam que eu era espírita, acho que eles pensaram que eu ia chegar lá com um discurso moral e religioso. E aí já tinha até torcida, sabe? Tinha camiseta o pessoal do espiritismo ficou sabendo que elas estavam se organizando. Aí já também fizeram camiseta contra o aborto. E tava uma panela de pressão ali. Eu fiz a minha palestra... Só com trabalho científico, eu não abri a boca para falar de certo, de errado, de moral. E eu foquei exclusivamente na mulher. Eu não falei nada do feto. Eu fiquei uma hora falando, eu trouxe vários artigos científicos. Quando eu terminei, tava parecendo que dava para ouvir o grilo lá fora. Um silêncio absoluto. A pessoa pôs o casaco em cima da camisa. Exatamente. Quer dizer, a gente não precisa nem entrar no aspecto moral para ser contra. Aliás, eu acho até importante que não se coloque só, porque a defesa tem muito mais a ver com a questão moral. A pessoa, não, é o meu corpo, né? Eu decido, né? Eles ficam transferindo, porque se você for na questão científica, aí vai mostrar detona. Ela que o aí corpo detona, ela tá detonando também. O corpo dela. É o dela também. Então, assim, e o corpo do feto não é dela. Não é dela, pertence, né? E aí e ainda tem uma outra situação.
aquela pessoa que vai ao SUS procurar o aborto, ela não vai ser passada na frente naturalmente. Então ela vai voltar para casa, a amiga vai falar assim, gente, não é crime. Então vamos tentar aqui. Então, aquela que não conseguiu o dinheiro para abortar... As clínicas vão proliferar. Vai? Vão proliferar. Até porque, quando existe o aborto legalizado, ele tem um limite de tempo. Uhum. Então, num SUS, esse limite de tempo vai se colar com certeza. Porque não tem estrutura atualmente para atender quem precisa, e quem precisa passar na frente, essa pessoa vai ser colocada numa fila. Ela vai para a clínica. Não, é só ela você usar o bom senso que... Não funciona. Não funciona. É a mesma coisa com a liberação da maconha. Você tem dados científicos suficientes para ser contra. Ah, mas tem outra... Bom, mas não estamos falando de tratamento. Porque se você vai tratar um paciente, você vai usar com um dos aspectos bioquímicos que estão na maconha, que são transformados em remédio. Ninguém usa maconha para tratar ninguém. Um princípio ativo. É um princípio dos 80 que tem lá. É. Né? Então, purificado. Você trouxe um ponto que eu estava pensando aqui, fazer a pergunta em seguida para você, você tocou nele. É a sintonia. É, que é sobre o vício. Uhum. Né? Que como que nós podemos, né, sair da armadilha do vício? Então, é bem interessante, tá no livro também, tá no livro, né? Também. É uma coisa que eu entendi quando eu estudei isso, é quando você estuda a bioquímica do cérebro. Então, a gente tem um sistema de recompensa no nosso cérebro que ele é duplo. Eu tenho o apetitivo e o compensativo. Então, o apetitivo, ele é dopaminérgico. Então é assim, quando eu estou começando alguma coisa que me dá prazer, eu tenho uma inundação de dopamina no meu cérebro e isso me traz prazer. Mas ele também me traz ansiedade, ele é ansiogênico. Quando eu resolvo aquela questão e eu consumo aquele prazer, o exemplo típico é o sexo. Então, por exemplo, a pornografia, ela é só dopaminérgica. Aí eu nunca resolvo aquilo. Então, eu nunca saio da dopamina para ir para serotonina e para endorfina, que é o final. Então, quando eu tenho a liberação da endorfina e da serotonina, não é ansiogênico, é ao contrário, é relaxante. E aí, aquela sensação de prazer, ela é prolongada. Então, o que acontece? Hoje, a gente tem o efeito dopaminérgico. Então, usando o exemplo da pornografia. O cara vai lá na internet... Antigamente a gente juntava, pedia para alguém mais velho comprar uma Playboy para ver o peito da Sandra Breia, que é o que tinha na Playboy. E juntava 10 moleques e ficava rodando a revista para ver o peito da Sandra Breia. Hoje em dia, o guri liga a internet e ele vê o que ele quiser ali. De aberrações, de o que ele quiser. O que acontece? No começo ele fica excitado com aquilo. Depois chega uma hora que aquilo não excita mais ele. E ele vai tendo que aumentar o estímulo. E aquele estímulo, que é uma coisa fantasiosa, nunca vai chegar no real. Então, porque ele não termina o ciclo. Não, ele não termina e ele não consegue mais se satisfazer com aquilo. Então, quando ele vai para a realidade, tem um choque. A realidade não é suficiente para ele. E a mesma coisa deprime também. Deprime. A mesma coisa é o uso de drogas, as drogas, né? O crack, a cocaína. Eles são dopaminérgicos. E aí, você usa um comprimidinho, você tem um prazer que é absolutamente não fisiológico. Vai, você foi provocado de 0 ao 1000. E agora? Pra você ter prazer de novo, como é que você vai fazer? Entendeu? Então, por exemplo, você tá lá vendo seu gatinho lá, o Spock, brincar com os cachorros. Aí eles brincam, ele dá um pulo pra cá, você dá risada. Aquilo é prazeroso. É. O gatinho brincando com uma bolinha, você sair de manhã, o sol tá se pondo, aquilo é prazeroso. Né? Porque você percebe uma coisa que está te trazendo, aquilo é dopaminérgico, é prazeroso. Agora, se eu uso crack, aquilo deixa de ter de ser um estímulo. Eu nem ligo para aquilo mais. Então, o que acontece? Eu vou ser infeliz. Eu não vou conseguir mais sentir a recompensa. As relações humanas se destroem. Se destrói. Então, o que você tem que fazer? Você tem que ir até o final para desenvolver, consumar aquilo. Então, eu vou ver o gatinho brincar, eu vou dar risada, eu vou lá mexer no gatinho. Entendeu? É outro ciclo. É outro ciclo. Eu tive a excitação, eu paquerei, eu casei, eu transei, e depois eu tenho prazer depois do coito e eu sou inundado de endorfina e de serotonina.
né? Isso cria vínculo, inclusive, né? Que é uma outra coisa interessante. A gente estava falando da bioquímica, né? A ocitocina, que é um hormônio que cria vínculo. A mulher, ela libera a ocitocina quando está amamentando e quando vai ter o filho. Mas tem estudos que mostram que o homem, quando nasce o filho, ele é inundado de ocitocina também. E a ocitocina cria vínculo. Então, depois do sexo, o homem libera a ocitocina também. E é por isso que o homem foge depois do sexo, para não criar o vínculo. Que a ocitocina cria vínculo. Então, as araras, por exemplo, são monogâmicas. Tem muita ave monogâmica, né? Tem peixe monogâmico. O pinguim. São todos liberadores de ocitocina. Então, você vê como... Na verdade, o materialista vai falar, é o cérebro que determina. Não, o cérebro, ele te relaciona. Mas a coisa da dopamina é muito séria. Então, se eu não consigo mais ter prazer com a vida real, e eu preciso apelar para uma droga ou para uma fantasia que vai ficando cada vez mais complexa, significa que eu perdi o controle do prazer. E o meu cérebro não vai mais me recompensar por coisas que eu deveria estar sentindo recompensado. Um bom prato de comida, né? Uma conversa agradável que nós estamos tendo aqui agora, que é prazerosa. Um banho gostoso. Um banho, né? Você... Vai da praia. Então, são coisas maravilhosas e que são estimulantes do nosso cérebro e que geram a dopamina e depois geram a serotonina. Você vai correr, né? Eu corro, eu não gosto de correr. A parte boa de correr é depois. É. Que eu vou tomar um banho, aí eu me sinto bem, me sinto relaxado, né? E eu vou até a serotonina. Aí, da próxima vez que eu tô com preguiça, eu penso assim, puxa, mas depois é tão bom. Tá frio agora, né? É. Tomar banho no frio é uma tragédia. Mas eu penso, puxa, mas depois a pele fica lisinha, eu vou colocar meu pijama, eu vou entrar embaixo do cobertor. Pronto. Então, a pessoa que não tem isso, ela não tem nada. A vida dela perde o sentido. E aí você vai permitir que o jovem use a maconha recreativamente, você vai inundar o cérebro dele de dopamina. Eles estão com dificuldade de saber o que a comida significa hoje. Essa geração nova, eu falo que é a geração boca aberta. Que nem aqueles passarinhos que ficam no ninho com a boca aberta esperando a mãe colocar a comida digerida dentro da boca deles, né? Cada vez menos eles têm iniciativa de ir atrás das coisas. Cada vez mais eles querem que alguém faça as coisas por eles. Mas essa questão da liberação, do aborto, liberação da droga, gente, isso é o Estado abrindo mão de responsabilidade. Eu não quero saber. Então eu vou liberar, porque como ele não consegue dar aquilo que ele tem que dar, que é a educação sexual, né? É o controle, é criar um sistema que funcione de uma forma que a mina não precisa de fazer um aborto, ela não precisa se engravidar aos 11 anos. E nem cria um sistema onde o jovem não precisa de usar maconha porque ele se sente realizado na sua escola, no seu trabalho, na sua convivência familiar. Então ele vai buscar aquela coisa. O Estado não tá permitindo que isso aconteça porque não permite. O Estado deprime a gente que já é adulto, né, e que tem capacidade de raciocínio. Aí o que ele faz? Ah, então já que eu não vou... É o lava-mãos. Eu vou liberar, porque só assim... que com um grande risco. Né? Não, você tocou num ponto extremamente importante, né? Por que que... Qual é a doença que está preocupando mais a gente hoje em dia? A depressão. Não, é transmissível. Sífilis. Ah, tá. Como é que a sífilis voltou? Então... Você está preocupado com a... controlada. Então, por quê? Porque eles estão tendo relação sexual sem muito proteção. Cedo, é. Hoje em dia ninguém se preocupa com AIDS mais, porque tem o remédio controla a doença, quem paga o remédio é o governo. Então, tanto faz pegar AIDS ou não. A epidemia da gravidez é o resultado da despreocupação da AIDS. Exatamente. Porque quando você tem educação em relação à AIDS, a menina não engravida. Por quê? Porque o rapaz usa camisinha, o absorvente. Se você fizesse essa educação que você falou, uma educação sexual, para ensinar sobre condiloma, porque as pessoas estão pegando condiloma, sobre gonorreia, sobre sífilis, a gravidez indesejada, ela vai desaparecer como consequência. Exatamente. Silvano, mas eu acho que não é só uma questão de falência do Estado, não.
Nós, enquanto famílias, a gente já discutiu isso, nós, enquanto famílias, estamos tendo muita dificuldade em dar uma boa educação para as nossas crianças. Mas olha, isso é uma coisa que. É uma coisa que vai gerando a outra. Porque a família está com dificuldade de estar com o filho. Porque você não tem como sustentar o filho. Então, o governo é o reflexo da sociedade. É um problema complexo. Eu vejo que antes as famílias tinham certos tabus, assuntos tabus, com os quais os pais simplesmente não tocavam com os filhos. Né? Na minha geração, por exemplo, um dos assuntos tabus era sexo. Não se tinha nenhum tipo de orientação paterna e materna. Né? Pelo menos no meu caso, na minha família, tanto eu quanto minhas irmãs. E isso realmente é muito preocupante. Hoje mudou, hoje já há uma abertura maior, mas ainda há certos assuntos que não há uma conversa franca, né, feito essa que nós estamos falando aqui, sobre as consequências, por exemplo, que a mulher vai ter ao abortar, as consequências psíquicas, as consequências corporais, e assim sucessivamente. Isso está faltando, né? E nós que somos espíritas, nós temos uma chance muito grande, porque nós temos momentos em família em que nós oramos juntos, como culto no lar e tudo, mas nós não podemos ficar só no lado religioso, moral, ético, sem entrar nas questões práticas da existência, né? As questões que dizem respeito diretamente à vida dos filhos e das filhas, a maneira como eles encaram os assuntos de hoje, né, e que precisam de serem cuidados, porque senão ou não vão ser cuidados, ou cuidados de forma bem traumática pelo próprio mundo. Né? Geraldinho, a gente está chegando aqui no final, né? A gente está nos minutos finais do nosso episódio, a gente poderia aproveitar esse momento para estar falando o que eu acho que isso tem tudo a ver, né? Essa descoberta desse manancial que é o cérebro triuno, ou cérebro trino, dependendo da forma de pensar, e a transição planetária, porque a gente percebe que isso tem tudo a ver, essa evolução, né, do cérebro, que estava só a parte reptiliana, que muito mais materialista, muito mais violenta, e vai se modificando e levando para as outras andares da casa mental, como André Luiz falando. O que você poderia falar para a gente sobre a sua visão da transição planetária com essa sua pesquisa? Então, eu acho que assim, como disse o André, a evolução se dá em dois mundos. Né? Só que ela começa primeiro lá. E aí depois o que é conquistado lá é instalado aqui. E nós estamos vivendo um momento de transição. É isso que a gente estava falando agora, né? Mudou completamente a relação entre as pessoas, né? Às vezes você vê quatro pessoas, nós fomos comemorar o aniversário da minha esposa num restaurante, a gente estava comendo e tinha um casal que entrou abraçado, sentaram os dois, e cada um pegou o seu celular e eles ficaram no celular, quer dizer, eles não estão lá, né? Então tudo isso são coisas que a gente precisa, a gente estava conversando sobre isso, né? Se educar. Eu estou me dessensibilizando do celular. Eu não deixo o celular me usar. Eu que tenho que usar o celular. Como uma ferramenta. Então, assim, a gente está passando por um momento muito difícil, eu acho, para todos nós. A sociedade está mudando, os critérios, as relações humanas estão mudando, e a gente ainda está meio sem saber como agir, sabe? Mas eu acho, assim, que... como a doutora Marina falava, eu gostava muito, Jesus está no leme. Se ele está no leme, cabe a mim me agarrar firme no barco para não cair. Porque se ele está no leme, o barco vai para o lugar certo e não vai virar. É só eu não cair do barco. Né? Que aí complica. Então eu me Mesmo seguro... Mesmo assim, te dá a mão ainda. Me seguro no que eu acredito. E o Espiritismo já está há mais de 150 anos aí. E trouxe essa... Já quando eles... Os espíritos sociais já falavam dessa transição. E se a gente olhar, a gente percebe que está acontecendo mesmo isso aí.
Então, isso já me trouxe desassossego, eu já resolvi não pensar nisso, depois eu comecei a pensar de novo. Assim, como disse a doutora Malina uma vez para mim, você é espírita ou não é? Doutora, mas e se tiver uma guerra nuclear? Bom, e aí? Se você desencarnar, desencarnou. Se não desencarnar, não desencarnou, você vai ter que trabalhar para recuperar. Então, ou a gente acredita e age de acordo ou não. E essa questão com os filhos, que eu acho que é o que mais hoje me angustia, eu tenho 3, né? O que eu percebo é assim, o meu mais novo tem 14, o mais velho 19. O que eu acho que dava para eu dar para eles, eu já dei. Agora é só exemplo, eu não posso fazer mais nada. Eu falo, eles têm a opinião deles. Não, mas eu já li, que não sei o que, leu aonde? Né? Eles leram na internet. Internet, você põe o que você quiser lá. Do bem e do mal, né? Então, assim, eu acho que a gente tem que... eu tenho feito isso, vivendo um dia de cada vez, sabe? Todo dia eu penso o que eu tenho que fazer amanhã, o que é melhor pra mim. E eu vou fazendo dentro do que eu acredito que é a minha tarefa, as coisas, as possibilidades que eu recebi e que elas têm que ser colocadas à disposição dos outros. E o que os outros têm para me ajudar no que eu ainda não tenho. E é assim que eu vou vivendo cada dia. Eu rezo pelo presidente da Coreia do Norte, rezo pelo presidente dos Estados Unidos, eles precisam de muita oração. Muita oração. Eu rezo pelos homens-bomba, eles precisam de mais oração do que aqueles que eles mataram. Né? E vou imaginando para que lado nós vamos, para que lado que... o que é que nós vamos ter que passar antes de chegar do outro lado? Mas com certeza nada é por acaso e as coisas estão acontecendo como deveriam acontecer. Existe um planejamento. Existe um planejamento. Agora, mesmo dentro desse planejamento, a gente tem a nossa parcela. Tem o plano A, o B, o C, o D, o E. No livro que você escreveu com a doutora Marlene, está muito claro isso. E eu acredito piamente naquilo. Aliás, eu não entendi por que trouxe tanto desconforto aquele livro. É engraçado isso. É, muito estranho. Porque a gente colocou no livro o quê? Fala de Jesus Cristo. Fala. Dos profetas do judaísmo. Fala de Allan Kardec, codificador da doutrina espírita. E fala de Chico Xavier. Dos espíritos. Dos espíritos que se manifestaram através da mediunidade glorificada de Chico Xavier. Geraldinho, pode ter alguém que não está sabendo qual o livro que nós estamos comentando? Qual que é o título? É o livro Não Será em 2012, que foi a concepção da doutora Marlene Nobre, com a minha participação em relação ao Chico Xavier, que foi lançado em agosto de 2011. E é um livro que eu acho muito importante. Porque na época você acreditava que o mundo iria acabar em 2012. Daí o título não será em 2012, como não será em ano nenhum, não é? Porque nós estamos na transição, que está muito claro, é fim de um tempo. Isso. Tempo de expiações e de provas que está se encerrando, mas ao mesmo tempo é a aurora de um novo, de uma nova época. Então é uma fase de esperança. É uma fase de esperança. O Chico Xavier, o que ele revelou, apesar de termos duas possibilidades, né? A possibilidade mais lenta, mais dolorosa, que ela só viria através, se a humanidade optasse no seu livre-arbítrio coletivo pela guerra, ela viria, nós demoraríamos muito para chegar ao mundo em regeneração, segundo Chico, só no ano 3000, olha só. Mas que se a gente vencesse esse período de 50 anos, que começou em 69, e termina daqui a 2 anos, em julho de 2019, um aceleramento do progresso ia acontecer de tal forma em todas as áreas do conhecimento humano que a gente chegaria, de fato, nesse mundo em regeneração em 2057. Quer dizer, mas a decisão é de quem? É nossa. Não é de Jesus. Jesus está esperando. Isso que você está falando está acontecendo. Você vê... Esses aspectos sobre a espiritualidade que a gente está vendo, a publicação desse livro, desse artigo sobre a glândula pineal. Isso. Quer dizer, esse pessoal. Uma revista científica, né? Você faz um levantamento bibliográfico, você faz um levantamento sobre o que se pesquisa hoje sobre espiritualidade, é um negócio absurdo. É o up-to-date hoje em medicina, é falar de espiritualidade. É o que enche os auditórios no Congresso. Ora, isso não é mudança. Até outro dia a gente era ridicularizado. E agora o pessoal está batendo palma.
entendeu? Então, eu acho que está acontecendo. Já está acontecendo. E acho que a gente tem uma chance grande, né? Por isso que eu rezo pelo Pariano. Hoje eu sou bastante otimista. A gente passar até 2057. Apesar de Trump, hoje eu sou mais bem otimista que nós já... Afinal de contas, já se passou 48 anos nesse prazo. Né? E o Chico foi muito claro comigo, né? Se a gente vencer o prazo, nenhum de nós pode prever os avanços que nós teremos em todas as áreas, inclusive na sua. Ele citou a medicina, foi uma das áreas principais citadas por ele. Que, como os americanos gostam de falar, né? É a singularidade do conhecimento. Né? É. E como o Marco falou, que a gente vai passar a usar mais essas capacidades, né? Dos três andares da casa mental, a gente vai conseguir chegar a usar a que a gente mais precisa. O terceiro andar com mais frequência. É como se dissesse também assim, a noite muito densa, ela começa a clarear devagarzinho, né? E alguns primeiros sinais já aparecem. Os primeiros passarinhos começam a cantar, né? Naquela noite muito ainda densa. Ainda densa. Então, ainda densa. Quer dizer, isso que nós estamos vendo. Nós temos sinais. E esses sinais mostram coisas... promissoras. E uma coisa que eu acho importante também, Carlos, é assim, às vezes eu me pergunto, eu já fiz a minha transição planetária? Porque isso é interno. Eu sou capaz, a minha mãe não é espírita nem nada, ela conta que quando ela estava grávida de mim, ela foi numa cartomante, e a cartomante falou que eu ia usar branco, fez um monte de previsões, assim, que segundo a minha mãe, todas deram certo. E que uma das previsões é que eu não ia mais encarnar aqui no planeta. Opa. Eu falei pra minha mãe, mãe, má notícia. Isso é agora que a coisa vai ficar boa, né? Eu então, não vou voltar. Como assim? Eu acho que a gente tem que lutar pra ser um espírito de nível, pra de permanecer no planeta de regeneração. Porque uma boa parte de nós não é, né? Então, às vezes, a gente fica falando mal disso, daquilo, dos outros, e a gente não tá olhando pra gente mesmo. Eu acho que a gente precisa ter consciência também, que é uma coisa que um pouco me tranquilizou. É que eu não sou a Silvana desta vida. Eu sou uma construção de muitas vidas. Está em construção. Né? E, pois é. Hoje eu sou o resultado de muitas vidas. Então, não precisa ficar desesperada, porque essa aqui não é... A degola, né? Não é a reta final, né? Não é a degola. Tem muito ainda. Tá? É muito ainda. Tem muito. Agora, tem... a versão Silvana 2017 é a melhor que já existe. É a melhor até agora. Até o momento, mas amanhã será melhor. E lógico, e é por isso que eu tô esperançosa, porque eu nunca tive tanta chance de vir. E nós não somos, é que eu falo sempre, eu não sou o Décio, eu estou o Décio. Estamos. Então... isso também é uma coisa interessante, que eu acho que a gente não regride, né? Que é outra coisa que já me perguntaram até. É uma dúvida que aparece, né? Então, uma das coisas, a doutrina espírita, ela é evolucionista, não tem involução. Está muito claro, né? Está muito claro. O máximo que pode acontecer é você estacionar. É que às vezes a gente acha que a gente piorou, porque na verdade você descobriu alguns defeitos que estavam guardados. Então, é o quarto às vezes... escuro que foi iluminado. É, exatamente. Então, mas a vida te aperta tanto que uma hora você fala, ai, tá bom. Então eu vou ter que crescer. Eu vou ter que mas crescer. Tem eu vou varrer minha casa. Tem alguns defeitos que a gente acha que superou. Mas na verdade nós superamos dentro de um determinado contexto. Isso. Então, por exemplo, a traição. Né? Trair com a pessoa amada, o seu relacionamento com outras pessoas, fazendo sexo ou se relacionando afetivamente com outras pessoas. De repente, a gente acha que já venceu isso. Porque nas condições de experimentação que a gente está vivendo, a gente está conseguindo superar. Aí, de repente, a espiritualidade, agora é o teste final. Aí ele aproxima de nós uma pessoa com quem a gente tem um vínculo espiritual muito forte. E ali é o teste para ver se realmente a gente venceu ou não. Pode ser que a gente está forte o suficiente para... por fim aquela prova e realmente nesse aspecto a gente superou, mas pode ser que aquele vínculo, eu consigo resistir a várias pessoas, né? Ao encanto de várias pessoas, mas aquela pessoa em específico ainda exerce um magnetismo tão grande que eu não consigo. Então, né, foi reprovado na aí, prova. Se a gente já acha, pelas experiências já vividas, por exemplo, que eu superei esse tipo de erro, parece que você evoluiu.
é, é quando acontece o teste final, é o teste queda, mais, né? mais é. Forte. Que na realidade eu fico não com a é sensação uma de queda, mas não é. É porque aquilo não estava definitivamente você sabe, consolidado. Que eu vivenciei isso fortemente quando eu saí de Santos para Campo Grande. Porque em Santos eu vivia um ambiente que era muito favorável. O meu ambiente de trabalho, as pessoas com as quais eu me relacionava, era muito tranquilo. Minha família espiritual está lá. Quando eu fui para Campo Grande, tudo mudou. A cultura é diferente, eu não tinha ninguém lá, as pessoas não me conheciam, eu não tinha um grupo de trabalho. Então, como falar, acendeu a luz e eu me achava quase um ser de luz, entendeu? Porque... Eu era um cara tranquilo, era difícil me irritar, eu era super sossegado, era muito complacente. Quando eu estava diante de alguém muito irritado, eu conseguia me controlar bem, eu não ficava tão ansioso. Acabou tudo isso. Então a sensação que eu tive é que eu piorei quando eu fui para Campo Grande. Mas não, é que os meus defeitos estavam escondidos ali. Vocês foram pro Rio, né, cara? É, isso mesmo. Eu tava escondido, tava tudo escondido, tava embaixo do tapete. Quando eu mudei, é porque você tava protegido. Aflorou. Você tava protegido. Então, isso é ruim? Não, porque se eu não botar pra frente, se eu não identificar, eu não conserto. Então hoje eu me debato comigo mesmo de uma maneira muito mais honesta do que quando eu morava em Santos. E eu sei que eu não sou tão legal quanto eu achei que eu era, entendeu? Eu piso na bola muito mais do que eu imaginei que eu estaria pisando. No primeiro momento, isso foi muito ruim pra mim, porque minha autoestima foi lá no pé, né? Mas depois eu fui recuperando. O Livro dos Espíritos, ele tem quando fala do homem de bem, depois ele fala do verdadeiro espírita. Lá no finalzinho do verdadeiro espírita, ele fala que o verdadeiro espírita é aquele que se esforça em ser o homem de bem. Isso eu faço. E domar as más tendências. Fazer força eu faço, eu tô tentando. Então aí ficou mais tranquilo, entendeu? Mas não é evolução, não, é descoberta das suas imperfeições. E na sequência do Evangelho Segundo o Espírito, você vê isso aqui. Primeiro ele fala do homem de bem, caracteriza bem o Deus. E assim, depois ele fala o que é o verdadeiro espírito. É. Né? Então é importante essa sequência. O homem, primeiro homem, o homem de bem precede, né? Precede. É. E também coloca o verdadeiro espírita não como aquele santinho ou aquela pessoa já pronta, né? Porque isso não existe, no fundo não existe. É a pessoa que se pode esforça. Ser até mesmo uma pessoa que tenha tido um passado bastante complicado, mas que, tomando consciência da necessidade de evoluir, ela passa a se reformar e enfrentar os seus... vamos dizer assim, fantasmas. Eu conto muito essa história. Logo que eu descobri o espiritismo, eu comprei o evangelho e fazia em casa. Só caiu o homem de bem, o homem de bem, o homem de bem. Toda vez eu abria, caiu o homem de bem. Você está viciado. E eu ficando irritado com aquilo, né? Porque eu falei, eu não vou ser esse homem de bem nessa encarnação, não vai dar jeito, não sei o quê. Aí alguém me falou, o livro está viciado, compra outro. Eu fui lá e comprei um de espiral. O primeiro dia que eu abri... caiu o homem de bem de novo. Aí, nesse é o que você dia, tem que se tornar. Eu fiquei deprimido nesse dia. Aí depois eu fui ler a segunda parte. Falei, bom, então vou continuar lendo. Aí você veio a resposta, entendeu? Então, tudo bem que eu não sou aquele homem de bem, não tenho perspectiva de ser nessa encarnação, pelo menos não. Mas assim, isso não me impede de ser melhor, de lutar, de caminhar. E se você vai seguindo, você vai ver que Kardec compilou mensagens que vão falar sobre virtude, sobre dever, né? Que vão dando a caridade. Que vão dando o subsídio para o nosso aperfeiçoamento. Afinal de contas, é o consolador. E principalmente vai nos ensinar também como perdoar, né? Que é a parte mais difícil. Odécio, não tenho palavras para agradecer. Nem eu. Esse bate-papo, essa alegria de conversar aqui com você no Portal Saber Espiritismo. Já era um projeto antigo, agora já materializado. Obrigado pelo carinho. Você é um homem de bem. Nós somos testemunhos disso. Então, com muita alegria, a gente encerra esse episódio, que eu vou dizer que tem gosto de quero mais, tá? Tem mesmo. Então, certamente, nós vamos continuar depois, numa outra oportunidade, de sua visita aqui, ou mesmo de nossa ida lá em Campo Grande. Poxa, vai ser um prazer. Então, muito obrigado. Eu que agradeço. Eu tenho certeza que todos os nossos ouvintes e telespectadores vão gostar bastante desse bate-papo. É um bate-papo com Jesus, com Kardec, com Chico Xavier,
Com a ciência, a medicina e a espiritualidade. E a Marlene Nobre. E a doutora Marlene, que está sempre muito presente comigo. Aliás, recentemente, né, alguns de nós na reunião mediúnica sentiu a presença dela nas quartas-feiras, nos últimos meses, né? Então a gente vê que não tem um acaso, porque esse aqui é filho querido dela. Muito obrigado e até a próxima. Aos amigos do Portal Saber Espiritismo, lembramos também, quem quiser fazer algum comentário, tem o e-mail contato@saberespiritismo.com. Até a próxima.